Ah. ah, tá no ar, tá no ar. Mais um Critiquei Podcast: o que as empresas não mostram. A gente mostra, eu sou o Mário Espesiano, vamos que vamos em mais uma noite espetacular véspera de feriado. Uma noite a-a-a, eu diria. Sempre mano. bem acompanhado, André Geiger, aqui ao meu lado. Aqui a gente quando Eu tudo gosto bem? Eu gosto de dividir a mesa contigo, eu cara. É sempre também, um né? prazer uma aquele alegria, momento. É uma alegria noturna. Uma alegria noturna aqui. Durante Sim. o dia a gente briga, a gente, a galera não sabe, a gente arranca o rabo, mas a gente se ama, cara. Somos amigos, saber, não é? Quem quiser saber bastidores, pergunta para a Bia. Bia presencia tudo aqui. A Bia sobrevive tudo aqui. É. Por onde andará Diego Baltazar? Eu soube que o Diego estava desgramando. Desgrampiando notas fiscais, mano. notas fiscais e, e reconferindo a qualidade dos grampos. Pois é, pois é um trabalho árduo. Se você é um fabricante de grampos, vai no Diego, que é isso. Mas se ele tem nota fiscal, é bom, né? Tá é bom, vendendo, tá vendendo, é, né? tá vendendo, né? Ou tá auditando, né? Que é Ou uma tá... parte mais triste, <laughs> tá um, pouco mais trabalho, <laughs> um pouco mais trabalho, menos glamourosa, mas que também é, é dia... muito boa. Vamos ver o que ele vai fazer nos próximos dias. Quando ele não vem, galera, a gente sempre agora vai criar alguma coisa esdrúxula para os nossos hosts, para vocês saberem o que eles estão fazendo dentro do mundo corporativo, tá? É, vamos começar... Antes, né, a gente vai apresentar a nossa ilustre convidada. É, André, me ajuda a a ah, falar pra galera como que faz para ser um membro, critiquei, como que faz para acessar o nosso site. Ora, ora, você já sabe, não? Então vai em critiquepodcast.com.br Lá você vai ter todos os nossos conteúdos, os cortes, a nossa página ali bonitinha para você acompanhar ela inteira. É isso aí. Lá também tem as opções de membros, né, que é desde ajudar a firma. Que é a Abelha Operária. Abelha Operária. Né? Tem a Abelha Rainha. Abelha Rainha e o Zangão Mentorado É isso aí. O Zangão Mentorado, você tem mentorias mensais ali, ou comigo, ou com o André, ou com o Diegão. Sempre a gente trazendo um tema, ou que os nossos os membros pedem, pô, eu quero saber um pouco mais disso, me dá uma dica de carreira nisso, e a gente vai, naquilo, né, a gente vai é, trabalhando nisso. O Diegão fez a última, a próxima é tua, é essa bronca, é, do, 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 do André. Então já deixa o comentário questão. aí, é, qual é o tópico que você quer falar comigo? É, tô desesperado. Andrezão, vem aqui e me ajuda, né? O galera... O, o último que você fez, Gagarin, eu achei bem legal. Foi antes das minhas férias, eu vi. Você é um cara criativo, cara. Eu sei. Você Dá o é um um tema criativo. que eu... <laughs> Você podia falar de criatividade com a galera. É, eu Porque gosto, às vezes eu, eu, já, eu já vi chefe cobrando criatividade das pessoas. Vou... A gente pode explorar isso no tema hoje pra. Quem quiser já ver algo sobre isso, Murilo Gan, Eu recomendo sempre ele. É um cara muito bom, com Muito criativo, muito criativo. Veio no Critiquei, inclusive, a gente recomenda esse episódio. Se você não viu o Murilo Gan aqui com a gente, foi um episódio bem muito legal. inusitado, né? Foi bem diferente, né? Do que a gente tá acostumado a sair do mundo corporativo nesses olhos, né? Foi bem legal. É. Vamos apresentar a nossa ilustre convidada da noite o Geiger já vai chamar o um emblema na sequência assim pra gente não, né, que a galera né, já entra, quer emblema, quer emblema. Não, hoje a gente vai fazer assim para vocês ficarem mais aliviados. Sem mais enrolações, Critiquei, tá trazendo a Caroline Marcon, ela é consultora, trabalhou aí em empresa de consultoria, fala aí de, é, muito de como estruturar organizações, né? O crescimento sustentável dentro das organizações através de pessoas, né? E a gente vai falar, ela tem um livro que a gente vai falar um pouco do livro aqui, né? O poder dos times AAA AAA. AAA. Parece ações, né? Como que você. É. Né? O poder do livro. Então ela também é professora ali da, da, da parte de MBA na FGV. Estamos falando aqui com uma autoridade no assunto. Muito obrigado é, por vir ao critiquei e aceitar o nosso convite para falar com a nossa turma aqui, com essa galera do universo do trabalho. Boa noite, Carol. Boa noite. Eu que agradeço a oportunidade. Já vi que vamos nos divertir muito. Espero que você que está ouvindo também possa se divertir conosco. Que porque aqui o clima está ótimo. Que que exatamente. Mas <laughs> pré... é uma energia diferente, é... dar um silêncio, para quem não sabe bater batidores... Tipo, dois minutinhos para começar com aquele silêncio. Dois minutos. Aí já começa o Pedrão fala assim: dois minutos, trinta segundos. 10 é. segundos. Mas aí o clima começa a E é um antes muito disso, o que estava que rolando aqui, Gagner? Conta aí nos bastidores. Poxa. Conta Carol Carol, o que estava que rolando aqui para a galera saber antes de começar o programa? tava uma fuzarca aqui? Não, você não. É. Com projetos mil, gente. Esse, a turma aqui não para de, de crescer negócio, inventar moda. É um bode, a, tá. Aguardem, aguardem. Aí, ó, coisa eu, eu falo, galera. Aí. Muita coisa boa. Vem coisa boa por aí. <laughs> para a gente poder começar, a gente faz logo de emblema, Marião, hoje? Manda um emblema aí. Manda então, um emblema. manda um emblema, Pedrão. Qual Palavra que é chave. o código, senhora Bia? AAA. É um código muito fácil para você lembrar. Então, AAA. E se você quer estar aqui em um episódio do Critique, você aí que resgatou o número 3 de AAA, a, a, você vai estar aqui presente conosco também em mais uma visita. Eu sempre dou uns trabalhos pra você. O 3, o número 3. É o número 3, então, hein? Quem resgatou o emblema o número 3 o terceiro, o terceiro vai poder resgatou vir aqui acompanhar com a gente. Vem aqui no Critique, A gente vai abrir as portas para você só vir visitar. Como é que funciona o emblema, Marião? Você entra lá na nv99.com.br e você tem o íconezinho ali, se você não está inscrito, é só se inscrever ali no portal, você recebe é, é, as nossas notícias, informações, e ali você clica resgatar emblema. É só digitar o código, por favor, digita direito, porque às vezes a galera reclama, né? Pô, o emblema não tá vindo, aí você vai ver, trocou a palavra que é com CC, diria é com S, é, exatamente, sabe? Né? É exatamente. É Z, né? Então, galera, olha direito. Hoje não tem como errar, hein? Hoje não tem como errar, não tem como errar. É só apertar a mesma é. tecla. Só 3A. Ah, e aceita no, no... Aí vai lá o cara que digita 3, 3A. 3A, ah. vamos... oh. <laughs> Tem sempre isso, sempre tem. É, Carol, vamos começar para o pessoal também entender um pouco da sua trajetória, rapidinho ali, um pouco de como que você começou a tua carreira e como que você foi caindo nessa área, né? Como assim, para poder um... se especializar tanto, né? Eu literalmente caí nessa área, não foi algo planejado. É, a minha carreira começou, eu sou advogada e administradora de formação, Legal. então quando eu escolhi aos 16 anos o que, oh. que eu vou fazer da vida, né, uh, fui naquelas carreiras mais clássicas, assim, e confessando para vocês, achei o direito chatíssimo, ah, né, é. chatíssimo. Ih, é. é a carinha dele. É. Não, mas é só a minha opinião pessoal. Tem muita é. gente que gosta e, é. e se desplazar. Você dá nunca bem. pensou em trabalhar no departamento jurídico de uma empresa? Eu já é? fiz. Ah. Eu, ah, comecei assim, durou, eu vou, já chegou. Ah. E fiz administração, que sempre foi uma paixão, eu acho que é uma coisa que me, me ajudou a abrir um pouco a cabeça. E, como muitos de nós, é, por conta da idade aqui parecida, comecei a carreira como trainee de uma grande empresa. E na área jurídica? Adivinha quantos meses levou a minha brincadeira como treinida era área jurídica? Três meses. Só isso. Porque é. eu fazia muita pergunta, incomodava demais. Eu achava... Pô, mas o treinei é isso, ele está aprendendo. É, também. mas lá não. Enfim. Aí não acharam podia perguntar. que eu, eu daria melhor na área de RH. E eu dizia, mas o que, que é isso, gente? RH faz o quê? Eu passei num programa super difícil, vocês vão me dar o quê para fazer? Eu não tinha ideia do que era, né? E aí, quando eu caí comecei a ver, eu peguei o um, meu primeiro chefe, que foi uma pessoa super especial para mim, ele falou para mim: Olha, eu também acabei de chegar de consultoria, tinha chegado da Praia, eu também não sei o que é RH, a gente vai descobrir meio que junto. Ah, é legal. Vamos... legal. E se a gente não souber, a gente faz o que a gente acha que é o, o correto. Ah, é então, legal. assim, tinha autonomia, uh, comecei a trabalhar. Como eu estava contando para vocês aqui antes, na fase da privatização das teles, 2001, uhum. 2003, por aí, a gente já estava bem adiantado no Brasil, é, na parte de desenho organizacional, todo o mapeamento de processos, gestão da mudança. Então, você conhece muito dessa transição do que é uma empresa que está entrando num modelo diferente. Hoje, falar disso parece que faz 100 anos, mas não faz. Né? É. Faz só 20. É. E né? parece uma coisa absurda, é, é. mas bem. foi assim. Então eu comecei aí uh, e aí já comecei a fazer consultoria também porque a gente fazia parte de um grupo é, organizado pela ONU, pela União Internacional de Telecom, que levava experiências de empresas recém-privatizadas com sucesso para outros países. E nessa eu fiz missões na Rússia, na Ucrânia uhum. é, e vários outros países que estavam na época é, nessa fase de aprender a, a fazer a uhum. Privatização. Puxar, pode puxar aí. Que você posso tá puxar vendo? mais Pula, perto? Pode ficar confortável. É, né? é, é. A ideia é essa. É... Tá, Samba, se você, se eu, se eu tô eu vendo tiver... que você tá meio abre, não, não, se não ficar eu estiver gritando, vocês não, avisam. Se né? você quiser encostar aqui, ó, vou ficar aqui. Se assim, senhora encostar, tá, pode ficar à tá vontade. Bom, tá. eu, posso, eu quero olhar para você, porque Como senão você, também não dá. Você, você passou por vários países, então, ajudando a privatizar e estruturar essa nova. Ajudando a fazer o que a gente chama de gestão da mudança. Então, quando existe uma decisão de privatizar, ok como é que a gente faz para fazer o, o rollout desse processo, né? Fazer esse processo realmente ser implementado. Então, tem uma fase toda de gestão da mudança que é uma das minhas práticas em consultoria, só que hoje eu faço isso orientado para transformação cultural. Mas uhum. então isso vem essa transformação cultural é algo que eu já faço há 20 anos, sem saber que fazia. Porque assim, primeiro a gente Aprende, depois a gente dá um nome bonito, cobra mais caro, é, né? Tem todo é. um processo. Gourmetiza. Da Gourmetiza. É. É. Exatamente. É. Mas começou assim, fazendo, né? Aprendendo e tal. E fiz isso até 2007. Eu morava em Brasília, na época. Hum. E falei, não, não posso mais viajar tanto agora. 2007, eu viajava 15 dias por mês. E eu resolvi ter um filho, né? Meu filho hoje tem quase 16 anos. Ah, que legal. Nossa, você João... é super jovem, é. <laughs> Obrigado. vou te dar o contato da dermatologista <risos> depois. <risos> mas então, o João, salve, nasceu. João, salve João. Tá assistindo? Salve, Será João. que o João tá assistindo? Olha, eu espero, eu espero João, que o João, se tá assistindo, deixa um. Fala um, um oi chat pra aí. gente aí. É. Pedi pra assistir. Deixa um abelhinho aqui, a galera já tá deixando as abelhinhas. É. Aqui. Então, aí eu pensei: não, não posso mais viajar 15 dias por mês e quero uma vida mais tranquila. Aí uhum. mudei pra São Paulo. E hum. fui parar na maior consultoria global de recursos humanos na época, que era o Ray hey Group, que foi a minha casa durante quase 10 anos, minha escola, e depois virou Korn Ferry, então hoje foi, é sim. Corn Ferry. A Corn Ferry foi adquirindo, né? Foi adquirindo, né? E, e Adoro fiquei... Adoro isso, né? As fusões, é, é muito louco. É. Mas foi uma mega escola, obviamente eu não deixei de viajar, né? Ninguém... Uh, que quer trabalhar e viajar menos, entra numa consultoria. Mas isso também eu fui aprender depois. Então, <laughs> jovens que nos escutam, né? cuidado com o que você quer, porque essas decisões, elas têm um... Mas assim, era a minha cara e, e hoje eu faço isso. É, é o que eu faço ainda. Então, eu fiquei na, no regroup hey Group até 2016, depois Corne, é, gerenciando projetos para as maiores empresas do Brasil e vários projetos internacionais, sempre na área de transformação cultural, ajudando as empresas a transformarem as suas culturas, a entrarem nesse mundo mais ágil, entrarem nesse nessas né, nessa, novas tendências aí de gestão e trabalhando com times executivos, que é exatamente o tema do nosso livro O Poder dos Times AAA. Uhum. E o que, que a gente descobriu trabalhando com times executivos? Quanto que é difícil para eles abraçar de verdade uma abordagem mais soft e achar que aquilo vai fazer a diferença eles só aprendem isso com muito erro com perdendo muito dinheiro perdendo muita gente boa né uhum. e principalmente quando as empresas são adquiridas nessas fases de fusões e tal eles percebem e eu entrevistei muitos investidores grandes que confirmaram isso que a gente já né uhum. suspeitava que o que faz a diferença né uh, o desempate entre uma decisão de fechar um negócio Negócio, ou outro é a qualidade do time executivo. Por quê? Porque é isso que não se pode copiar. Tecnologia se copia, né? Desenvolvimento de produtos se copia, operação. infraestrutura, operação, tudo se copia. Agora, a alma daquele líder, aquela cultura que fez o negócio dar certo, uhum. isso você não só não copia, como não demora para construir. Né? Uma cultura para você construir ela vai de dois a cinco anos fácil. Okay. Então eles querem garantir. Quando eu vou comprar uma nova empresa, poxa, quem é que está à frente dessa empresa? Esse cara fica comigo mais três anos? Porque se ele não ficar, talvez eu não consiga fazer esse negócio ir tão bem. né? E aí eu vou investir uma, uma grana, vou colocar uma expectativa alta e não vou conseguir colher resultado. Então, quando esse líder fica sênior, começa a entender o que faz a diferença na hora de comprar ou vender uma empresa, o que faz a diferença na hora de você ser ou não escolhido CEO, ele percebe que é a qualidade do time. E o que, que a gente quer, né? dado que a gente trabalha... Eu e o Paul dort que é o meu co-autor. Paul dort é também consultor de empresa. Uhum. Foi diretor do ray hey Group durante 15 anos. E antes disso, ele era o líder uh, de Leadership Development da GE. Uh, da, da parte né, financeira da GE na Europa. Então, trabalhou... O banco GE o banco da Para quem não conhece, Dei é Ney. importante falar que assim... Entre as culturas mais reconhecidas do mundo... A P&G e a GE estão, com cara, certeza, sim. no topo do topo do topo. Exato. Porque é uma cultura que forma líderes... Da base. É, da base, né? é... Falei, isso no evento que eu palestrei esses dias aí, o pessoal falou, quem que vocês acham que está na ponta dessas... Era um critério lá, eu falei, cara, era a P&G e a GE. É. Falei, sem são pestanejar, não tinha como, eles já criaram isso há muito tempo, né? Exato. É que a GE também vai comprando muita empresa... E aí como que você é a cultura exatamente depois, né? você precisa ter é. É, formas de, de acelerar a integração cultural dessas empresas né então o nosso livro ele surgiu dessa vontade de é, trazer muito mais abrir essa caixinha preta né do que a gente chama de top teams ou times executivos de alta performance o que, que faz um time ter alta performance como é que você constrói um né uhum. como é que você se desenvolve como líder vários cases de clientes nossos que deram certo, cujos nomes estão divulgados aqui. Então a gente tem case da Volkswagen, né? Pablo de que era o presidente Brasil, hoje ele é presidente Américas. Américas a gente tem é. muito orgulho da trajetória e de ter acompanhado o Pablo nesse processo. A gente tem caso da Cagil é, Internacional. A gente entrevistou é, um dos presidentes globais da Cagil, falando muito sobre performance management, gestão da performance, porque eles têm um modelo tão ou mais uh, sólido do que o da Cargill, do, desculpa, do que o da GE, só que menos conhecido, porque a Cargill é uma empresa familiar uhum. e que não tem tanta, é, não faz tanta propaganda, mas a, a, a forma como eles fazem a gestão por meio de valores é super interessante. Uhum. E tá aqui. Uh, e de outros clientes como o Grupo Três Corações, uhum. melhor café do Brasil, acabei de tomar um aqui, servido pela Beatriz. Olha só. É tricordianos, grupo... Triple A no coração, Triple A é. e, e Grupo Três Corações é um case de gestão familiar de alta performance e de transformação cultural, hum. ah, uma cultura empreendedora, uma cultura muito única ah. e muito bem sucedida, assim que eu tenho muito orgulho de ter acompanhado essa trajetória deles por mais de 10 anos como consultora. E cases mais recentes, como o da Unimed Fortaleza, uhum. que é uma das empresas do setor... É a melhor empresa do setor de saúde é, para se trabalhar. É, e a Unimed Fortaleza é a melhor empresa da, do Ceará yeah, yeah, yeah. para se trabalhar Olha já há alguns vida. anos. Então, tem o case de transformação que eles fizeram na pandemia. Como é que eles fizeram essa gestão e o que, que se destacou basicamente a qualidade do líder, uhum, né, lógico. e do time de, é, de liderança. Legal. E a gente tem o case global da Unilever também falando de propósito. Também então... trabalhei lá. Ah, que, quando que foi esse o case? O case a gente entrevistou o novo presidente, o Alan Jope. Ah, então é mano. muito recente. A gente conversou Caramba. com ele ano passado. Olha. E Alan, Alan Jope já trouxe mensagens pós-pandemia de várias adaptações que eles fizeram na cultura. É, muito de propósito, né? O que, que sustenta o propósito da Unilever desde a família uhum. lá, Liver, uhum. lá desde uhum. o início? Uhum. Então histórias muito bacanas uh, que a gente amarrou com exemplos reais, muita coisa que não deu certo também uhum. que a gente acompanhou, obviamente sem citar os clientes, uhum. mas as lições aprendidas uhum. estão aqui. Claro, claro. Com, como acompanha. que você vê o, o, os momentos das companhias no Brasil? Obviamente, ao mesmo tempo que tem algumas que já estão no AAA... Poucas... É, algumas uhum. nem Pouca. sabem que tem uma dor ainda... Vão descobrir que tem uma dor muito grande de cultura... Porque ainda estão batendo cabeça... As pessoas mudam a cada 12 meses... Então, nem ainda entenderam o que é a cultura que está instalada... Como que você vê o mapa do Brasil nesse sentido? Nossa, André... Isso que você falou é tão verdade... Porque quando você faz uma rotação muito rápida como executivo... Você não consegue nem entender a cultura... Quanto mais criar algum impacto positivo nela, uhum. né? Então exige não só um olhar mais apurado de fazer as perguntas certas, entender é aqui que vai girar o ponteiro. Então é essa transformação que eu tenho que fazer primeiro, mas você tem um, um, um tempo mínimo de colher resultado disso. Hoje o que eu vejo, né? Nesse mundo também digamos pós-pandemia vamos pegar a realidade atual tem o empecilho da gente ainda tá definindo um novo modelo de trabalho então algumas empresas estão a maioria está no híbrido mas é uma coisa ainda meio improvisada ou meio que não criou uma cultura Uhum. Né? A gente tem um distanciamento por conta das pessoas não terem mais aquela rotina, porque a cultura ela é criada uh, por meio de observação de comportamentos, de símbolos, dos sistemas que acontecem. E quando você perde essa vivência e começa a trabalhar só no transacional, que o híbrido ele é muito bom para o transacional né o trabalho acontece mas para você criar cultura você precisa de intimidade você precisa criar confiança você precisa ter histórias juntos ah, você rituais, precisa ter rituais é. convivência as, as convenções nas áreas por exemplo quando rola o, o pagodão que você tocava exato. na banda sim eu entendi o que estava tá falando é. exato Aquela Exato. você ter troca, né? Humana. Você ter troca, você ter o um momento da, do cafezinho, a fofoca que tá rolando, a rádio peão. A uhum. gente perdeu tudo isso. É a Rádio Peão não perdeu, não. A Rádio Peão Pião... muito... foi digitalizada. A rádio peão, Foi ela... digitalizada, Ela né? atingiu, assim, níveis. É, agora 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 tem um trivia antes da Rádio é. Peão, né? né? Tem um joguinho ali Ela, se, ela se modernizou, né? É. Mas, mas eu acho que muitos rituais de cultura é, estão. É, Perdidos, mas também se reconstruindo. Mas, e isso. Pode, pode continuar. E isso faz a diferença para a gente conseguir alavancar esses processos e, e, e fazer esse negócio. Eu sinto que os meus clientes que voltaram para o escritório, que já tem muitos, tá? Clientes que primeiro tiraram todos os escritórios, uhum. fizeram hubs e blá, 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 e agora já estão retornando, viram que não dá e estão retornando para o presencial. Certo. Os que têm uma convivência presencial mais constante, mais organizada, eles conseguem evoluir mais rápido. Porque, quê, gente? Tem o poder das conversas, que é o que a gente está fazendo é. aqui. Uhum. Né? Ser humano... Gente precisa de gente. Uhum. Né? As pessoas se conectam com pessoas. Então, quando a gente consegue criar esse ambiente e potencializar essa, essas conversas, a, a cultura ela gira mais rápido. Eu, eu acho interessante que tem um, mov um movimento acontecendo que é, é... Muita gente, quando tá voltando, tá tentando fazer um modelo híbrido, que são dois dias de office e três dias de home office. E o que eu tenho visto agora do, pelo caminho é que algumas empresas estão enfrentando barreiras com isso. Hum. E aí, como contramedida, vem qual a opção? Trabalhar office quatro dias. Ah, sim. É. Porque, pô, não vou te... Fazer voltar para os cinco dias do office, entendeu? Ah, mas... É, é, e eu... isso é muito interessante, porque acho que vai criando é, testes, falhas em vários caminhos. Isso eu testei antes da pandemia, mas... é. Funcionam para algumas empresas, para outras não, mas eu tenho olhado com bons olhos esses movimentos. É, existe um modelo ideal para gestão ou existem modelos e culturas como Exato. que você vê tem que ser essa... customizado é. isso é porque existem modelos e culturas ah, eu você sou... falou por exemplo na... durante a pandemia que as empresas foram se adaptando né foram é... foi meio test and switch né testa e troca se assim, não isso. deu certo vai trocando foi muito tinha que ser rápido tinha que ser mas é. eu vi muita coisa por exemplo nesse momento que o pessoal não tinha que se encontrar virtualmente acho que até que você comentou num programa que aí era reunião atrás de reunião atrás de reunião e no final já tem um café virtual com é. aí ninguém aguentar aí algumas empresas falam pô aqui tá dando super certo aí o aí aquele Benchmark de RHs... um falando para outro, Ah, então vou fazer na minha também. Aí põe um carrote para jogar, não é? Cara. é. Uh -huh. Não é? Uh -huh. Aí, ó, tá é, aquilo ali, aí pô todo mundo sacuda na outra empresa. Uh -huh. Isso tem a ver com a cultura da empresa? ou Não, não tem uma é. solução universal para todos? Entrando tem. nessa pergunta é. do André também. Tá, é. É, você já deu a resposta, você fez a pergunta e já respondeu. Uh -huh. Não, é porque assim. E eu, eu concordo é. contigo, é, não tem uma solução universal, tá? toda a empresa vai precisar se adaptar de acordo com o seu público de acordo com o seu cliente ah, né o que aham. qual é a necessidade do seu cliente qual é a, a, a tem tantas coisas para serem levadas em conta é uma empresa multinacional você trabalha com pessoas de outros fusos de outras, outras geografias culturas, é. ah. né que têm outras necessidades então vamos olhar esse todo primeiro entender quais são as necessidades e eu diria até gente primeiro do cliente porque a gente está falando de empresa então não é só o que é legal para nós não adianta uma empresa feliz que está dando prejuízo, né? É. Mas como é que esse cliente vai uh, aproveitar melhor os nossos, os nossos serviços? Como é que a gente serve com alta performance e aí trazer uhum. pessoas que trabalhem felizes nesse modelo que o cliente está disposto a pagar e que diferencie você, uhum. né? Às vezes vai ser uma empresa de um alto atendimento total que você quase não tem interação, dependendo da cultura do, do produto, do, do né? Uhum. E às vezes é um cliente que exige uma presença muito próxima. E uma, uma construção de relacionamento e tudo mais. E isso meio que molda a, o perfil das pessoas que você contrata para sua empresa. Uhum. Né? Você tem que olhar para isso. Uhum. E depois a, as relações internas. Eu acho que tem que ser um espelho. né Do que a gente faz para fora, a gente também faz para dentro. Porque... Nossa, é muito legal. E de curiosidade, você chega numa empresa que precisa fazer essa transformação cultural fazer. É, é... Prezar um crescimento sustentável, né? Que está nessa pegada. É, você gosta de atacar normalmente o que é, a, a, é só as conversas com liderança? Por onde você começa fazendo seu, sua prospecção, seu screening, como a gente fala dentro da empresa? Por conta, é, é, vai depender do público que você, com qual você interage. É diferente se quem me chama para a primeira conversa é RH. Normalmente ah. tem um foco. E que se quem me chama para a conversa é um presidente ou um vice-presidente executivo. Os focos, quem determina por onde eu começo é muito mais assim... O, o, a primeira informação importante, quem me chamou? Interessante. Ah, ah, foi o presidente. Pô, a agenda do presidente é uma agenda ampla. Ele não vai olhar a árvore, ele vai olhar a floresta. Então, é. a primeira coisa é, é uma olhada macro... O que, que ele está preocupado antes de qualquer coisa, se a empresa está dando resultado ou não, como é que ela está diante da estratégia, como é que ela está diante do que ele prometeu para os acionistas, como é que ela está uhum. diante da, né, da concorrência e tudo mais. Então, você já vai preparado para uma conversa mais ampla. Uhum. Se é o RH que te chama para alguma coisa pequenininha, e você percebe, não que o RH só chame para isso, o RH muitas vezes chama para uma demanda de cultura, mas ele vai abordar o quê? A parte das pessoas. E a gente percebe que a parte das pessoas é uma consequência de um sistema maior. Então, na verdade, você ouve, você entende, acolhe a demanda, mas você sempre vai, se você quiser fazer um projeto que realmente se sustente e criar uma cultura AAA, como a gente fala, você vai ter que entender como é que isso está afetando a performance do negócio. E aí sim, então vamos olhar e depois a gente volta para as pessoas e adapta a extra... de acordo com o que eu preciso gerar de, de resultado, né? É sempre do macro para o micro. Legal. E, e, e a abordagem ela vai. É. Às vezes você faz perguntas que aquela pessoa não sabe te responder, ela vai dizer, olha, interessante a pergunta, eu vou chamar Fulano. E é exatamente isso que eu é, quero. É isso é uma cultura, é, você já é pergunta. Exatamente é, é, isso que eu quero, chama Fulano. Esse é o gestor oráculo, ele pergunta para é. ele sabe tudo. Não é? Você então, já foi o gestor oráculo numa época, assim, que chegavam, todo mundo em outras áreas. Ah, sim. É, sim, tudo, sim. É, isso é cultura. É, e é. aí você vai começando a identificar, fazer as observações, quem são os nomes que mais aparecem, quais são, né? Os problemas que, que mais que são recorrentes e quais são as pessoas que resolvem esses problemas. Então a gente vai fazendo esse screening desde que a gente entra na empresa, né? Porque é o que você falou: tem rituais, tem símbolos, tem muito da cultura que não é dito. Uhum. né a cultura de uma empresa ela começa muito antes da gente abrir a boca é né? como é que te recebem como é que é uma, uma comunicação ela é mais formal ela é mais informal uh, como é que é o tratamento das pessoas dentro dessa empresa ou mesmo num fórum online né você tem uma reunião por exemplo que tem cinco pessoas mas só duas falam e o resto só obedece e não, e não tem voz Opa uhum. você tem uma tem uma cultura ali ou todo mundo se sente à vontade para dar a sua opinião e é ouvido. Hum, a cultura é diferente. Quando você sobe no Olimpo, na salinha do, do presidência e vice-presidência, eles sentam em num espaço aberto ou cada um tem uma salinha fechada, parece até um lugar meio morto, sem vida, não tem Isso, assim? tem, é. tem as duas realidades. É. E coisa que é mais engraçada, eu sei que vocês também vêm de mundo corporativo, uh -huh. vocês, vão, vocês vão se identificar mas quando a gente está longe a gente acha que nossa eu vou numa reunião do Comex né Comitê, uhum, executivo. comitê executivo uau é. que será que esses caras falam é um negócio muito sensacional gente é, não. desculpa mas vocês vão se decepcionar não é às não. vezes é uma pauta operacional às vezes é, é, eles também não sabem resolver alguns problemas que depois eles vão passar para vocês e por isso que eles vão passar né então às vezes a gente é, constrói uns mitos e umas né, uma coisa de um glamour que não Sim, é assim. Eu não te conselho. Meu Deus, eu não te conselho. Não é esse glamour, gente. É, é resultado. É muitas vezes. É... Perspectiva, trazer um insight de é mercado. Uma pessoal, coisa acho que mais. é uma mesa assim legal, a pessoa discutindo com o champanhe na mão. É, né? É, não, é, são é, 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 os não, números. Hum, é uma deixou. atenção é. absurda. Ou, ou aquele, aquela aquele autoritarismo, assim, não, não sei o quê, meio militar, assim, Exato. agora não. É, é. Então, é, é, e a gente conta alguns cases desse do livro dizendo é, qual é o líder que tem mais. É, efetividade em termos de performance, né? É. Tipo descrevendo algumas reuniões de conselho, o que, que aconteceu, qual foi a postura do líder, do presidente do conselho, do, ou do CEO? Que é muito engraçado, né? Você vê um CEO numa reunião de conselho, ele tem um comportamento. Você vê ele na empresa dele, com ah, o time dele, às vezes é outro, porque muda totalmente a relação. A linguagem, o jeito de e trabalhar. E até a relação de poder, né? Claro, né? Que ele, ele tá ele... submetido. Então, é. a gente começa a fazer as observações e percebe qual é Se o... Se ele é o chairman ou não. Exato. É. Qual é o tipo de comportamento que, que tem mais sucesso ao longo do tempo? É aquele que é ele em qualquer situação. É aquele que não tem tantas. É, ele é de, do mesmo jeito que ele é aqui, ele é lá. Entende? Não precisa ficar fazendo mil e Muito uma. É bom, é autenticidade, né? Authenticidade, né? Authenticidade. A gente sempre fala disso. É, é. segurança pessoal. É. né? E, e às vezes é ter a coragem de dizer: eu não sei, eu vou verificar. Realmente o erro foi meu. Isso aqui passou. Sim. Nossa! Pouquíssimas vezes eu vi isso na prática. É. Como é? se ninguém errasse. Se, se alguém que você nunca vê errando. Nunca fala, putz, eu errei isso, eu aprendi. Nada, nada. Tem algum problema. O, o erro já está aí. Isso. Todo mundo erra. Vai isso. errar alguma hora, vai ter um julgamento errado, vai tomar uma decisão precipitada. Pode acontecer. É isso só saber, é putz, das... erramos aqui. Foi um aprendizado. Às vezes tem uns que custam mais caros que outros, mas. Exato. Né? Mas aquele que tem mais segurança pessoal para falar dos seus erros e aprendizados, ele constrói mais confiança com o time. Ele constrói mais confiança né, é, para cima, se for o caso, desde que, claro, ele assuma uma postura também de responsabilidade. Não é não sei e dane-se, é vou resolver. Está uhum. comigo, vou resolver até o dia tal, vou te trazer uma solução. Que é o accountability, né, que a gente chama. Mas assim, é, são maneiras e maneiras de trabalhar. Então, é, no livro a gente conta muitos cases, né? De, de, de fazer as pessoas refletirem sobre algumas posturas e co como que é, é para você quando você está fazendo uma consultoria você identifica um cone, por exemplo, uma pessoa que claramente é um obstáculo, para aquilo que o CEO pediu. Porque assim, imagina, o CEO pediu, entrou em contato. Cone, é, falou assim: olha, O Cone, eu fiquei pensando é, também é. o que foi? O Cone tá lá. É. O parado, ele só tá atrapalhando os movimentos ali. É, essa vai é, para os é, Tipos já, de funcionários. O, o Cone, jabuti, é, o é, de funcionário. É. Sei lá, o é. chefe Jabuti que você Sim, fala é. bastante. Que, ninguém sabe o que ele lá. Ninguém sabe que ele tá lá. Na verdade, tem uma explicação, mas... São conversas mais difíceis, mas existem, ou porque eu imagino que pode ser que muitos problemas pode ser pessoas também, certo? A maioria das vezes. Se elas são a solução, elas também são um problema. Exatamente. Então, como que é lidar com, enfrentar, por exemplo, encontrar uma pessoa que claramente é um obstáculo para aquilo que a própria de companhia decidiu é, evoluir? André, isso acontece 90% das vezes. A gente, quando é, tem um, um problema organizacional, tem pessoas que estão gerando esse problema. Né? E aí tem duas uh, categorias, São né? então, as pessoas que uma vez que elas identificam que elas estão sendo um problema elas assumem e decidem mudar. E com essas a gente consegue trabalhar, é dizer, olha, você você identifica o impacto que você teve nessa situação, por que que isso é um problema, como é que a gente pode corrigir, né? Uhum. Ou fazer diferente. Então se a pessoa está é disposta e ela tem habilidade para mudar, porque nem todo mundo que está disposto tem habilidade. Eu conheço muita gente que às vezes tem a boa vontade, mas que você você percebe que você tá a pessoa sentou numa cadeira muito maior do que ela, ela tá, sabe? Ela não consegue. Então a gente também tem que identificar Uh, esse tipo de coisa. O que, que é uma limitação, muitas vezes, de habilidade? Que, é que por mais que a pessoa queira, ela não consegue fazer Falta o... uma competência. Alguma... Falta uma competência, é. seja uma competência emocional, tem os dois casos. Então... Ou mesmo uma competência cognitiva. A pessoa Isso. não consegue ter uma visão mais estratégica, a pessoa não consegue... É, é abstrair de uma solução para outra, lidar com complexidade. As empresas estão ficando cada vez mais complexas e as decisões têm que ser tomadas cada vez mais rápido e o custo de você não tomar uma decisão assertiva no momento certo, né? Aparece muito mais rápido. Então Sim. tem uma questão de você saber lidar com a complexidade e tem a questão do caráter, que aí eu acho que mora o grande problema que é quando a pessoa tem um comportamento disfuncional, a gente chama de detratores, né? São Sim. aqueles que... o é, um nome mais bonito para o teu cone. É, o detrator. O é. detrator do, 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 do avanço é. da cultura. É. E, é. e esse detrator é aquele que ele teria condições, se ele quisesse, de fazer a mudança, só que ele usa a influência dele para o mal. Uau. Ele diz não só não quero, como vou te sacanear. Uhum. Ah, já... Watch me. Já viu? Sabe? Oh, tem, um tem um monte aí. Watch um me. E, e não tem um, que às vezes é assim: o ambiente é horrível. E você tem o cara que quer ir, né? Ou a menina, ou o cara ali, que então, assim, é ao contrário: influencia o pro bem, mas aí é sucumbido, assim, não consegue. É, é, mata né a fagulha de esperança tem. já matam na origem ele nem vai né, tem. Não, tem, eu, não tem também daí é o ele e sabe, nesses é. casos é que a gente tem que ter um líder um CEO ou a pessoa que estiver à frente do time com muita é, clareza do que fazer e com muita sabe uma pessoa firme na tomada de decisão de identificar o detrator e olhar bem no olho dele e eu tenho um case desse que está escrito aqui. Tem uma página ah. que fala: Não tolere detratores, que é um dos obstáculos à transformação cultural. E o case que a gente ouviu de um grande executivo americano. Não vou divulgar o nome dele, mas ele é bem conhecido até. Ah. Ele falou o seguinte: Na carreira dele, ele pegou muitas vezes como CEO de empresas que ele não concordava 100% com o rumo. Daquela decisão, ele teria feito diferente se ele pudesse, se a decisão fosse só dele. Mas uma vez que aquilo foi fechado pelo conselho, que ele estava responsável, né? ah. ele falou: oh, Olha, se vocês perguntarem. Aí ele chamou o time executivo dele, onde tinha uma das pessoas do grupo, que era muito influente, que era esse meio sacana, uh -huh. porque ele, ele poderia ajudar, mas ele não queria. Porque ele achava que era uma burrice, que as pessoas que tomaram a decisão não sabiam o que estavam fazendo, aquela coisa do ego maior Sim. do que qualquer coisa, né? E ficava é, influenciando o grupo nesse sentido, ele era uma pessoa muito ouvida. E esse CEO chegou para o time e falou o seguinte: olha, gente, numa escala de 0 a 10, se vocês me perguntarem o quanto que eu estou confortável com esse rumo que a empresa vai tomar nos próximos anos, eu diria que eu estou seis sendo muito sincero com vocês, eu também gostaria de fazer algumas coisas diferentes. Mas a gente, né, chegou nessa decisão como um consenso, tem prós e contras, me explicou direitinho e a decisão a ser tomada pelo grupo. O caminho a ser tomado é esse e eu me comprometi a fazer. Então, gente, vai ser muito difícil, né? Essa essa nova estratégia, ela vai exigir de todos nós Muita adaptação, uhum. vai ser muito difícil, eu vou dizer. Se vocês estiverem com qualquer problema, eu estou disponível para vocês a qualquer momento. Vocês entrem na minha sala, vocês peçam ajuda. Eu só não tolero uma coisa. Se tiver alguém agindo pelas costas, eu olhou para o cara. Sabotado. E olhou é. para o cara. Se tiver alguém olhando pelas costas, eu não to eu tolero detratores. Se tiver alguém sacaneando por trás, eu vou chutar no pé. Tá, escutem o que eu estou dizendo, vocês não vão sobreviver. Então ele foi assim tão assim escancarado e eu acho que aquilo foi. Ele falou assim, é, ficou tão evidente o que o cara estava fazendo que ele tinha dois caminhos: ou ele se demitia ou ele colaborava. E aí ele optou por colaborar. Uhum. Mas chega uma hora que a gente tem que ser claro. Então clareza é tudo. E uhum. o que, que eu vejo na maioria das empresas, a gente não tem muitos líderes que conseguem ou que assumem esse, esse lugar. Porque é um lugar incômodo, é um lugar de conflito. É um lugar de dizer para a pessoa, olha, ou você tá comigo, ou se você não tá, eu estou te dizendo o que vai acontecer. E às vezes é, é, é legal o que você está trazendo, porque às vezes a gente pensa assim, ah, para um caminho nefasto, a, a, a empresa tomou este rumo e aí vai mexer na estratégia, eu não quero fazer. Às vezes as pessoas se deparam no mundo corporativo, sei lá, a empresa tá querendo atuar nesse segmento, e comprou, vai, vai, vai querer comprar, sei lá, alguma empresa disso. Aí alguma pessoa na liderança fala assim, cara, esse segmento, sei lá, eu, eu não me vejo como propósito pessoal trabalhando com isso. E aí acontece essa, né? Vira o detrator dentro, não, vou tentar melar o negócio. Exato. Às vezes é melhor, exatamente, às vezes você fala, assim, cara, isso não é para mim, você tem essa que abrir o um jogo, e você Exato. fala. Exato. E a, a empresa até ajuda, faz um outplacement, faz outro negócio, fala assim, cara, eu não, eu não concordo com esta forma de trabalho, não pertence aqui, tudo bem. Exatamente. Às vezes é, não é assim ficar lutando e quebrando todo mundo, né? Fala assim, pô, eu vou pegar um outro rumo. Às vezes é aquela coisa de realmente, pô, vale a pena a batalha. Às vezes é uma coisa assim tão pequena. Tão pequena que você pode conviver. Mas é isso, você pode conviver com isso ou não. Se não pode, é melhor negociar uma saída. Uhum. Do que duas posturas, né? Que agora eu vou aproveitar pra, a carona uhum. para falar de um tema que tá muito atual e me incomoda muito. Então, ou você é, pede para sair, que eu acho uma, uma postura íntegra, bacana, uhum. de dizer: olha, isso não é para mim, desejo sucesso para quem fica, mas estou indo embora. Agora, não faça quiet quitting. Isso eu já. Não acha a, a, que a desistência não é legal? silenciosa. Eu acho péssimo, péssimo. Uhum. Porque é aquela coisa. É... Vai fazer o mínimo necessário para manter o seu emprego? Meu, vai, vai fazer o máximo em outro lugar. Sabe? É... Vai fazer o máximo? Você vai se, se nivelar por baixo? Por quê? Você está com medo? Então você é tão bom assim, mas você morre de medo de perder esse emprego? Ah, mas não, é, é porque eu não concordo. Ok, então vai fazer a sua carreira num lugar que você concorde. Mas a gente não é contratado para... Eu sei que a gente. É bem polêmico, eu vou é ser polêmico. polêmico. vou ser polêmico. Pode não ser. é a linha que eu nunca. Eu sempre trabalhei tentando entregar mais. É, a mais do que era proposto. É o famoso delight me, né? para quem assiste as aulas do Geiger, ele fala isso aí, ó. Né? ó é o delight me, né? Me surpreenda. Me surpreenda, ah, me surpreenda. Isso. isso, me surpreenda. E o... Mas no fundo, a gente é pago para entregar alguma coisa. Esse a mais é o que talvez vai nos promover, ganhar mais, aumentar salário e tudo uhum. mais. É, eu acho um problema quando não entrega. Sim. Se tá entregando... É uma coisa. Você tá exigindo a mais? Será que não tem um outro problema aí também? Eu acho, assim... Porque uma coisa, é comporta uma coisa assim, é comportamental, assim, ninguém tá entregando a mais. Aí é um problema organizacional. Porque, uhum. é numa estatisticamente, tem alguém que vai estar tá entregando menos. A média, muita gente vai estar tá entregando. E tem gente vai estar... Tá... Muitos vão estar tá entregando a mais. A mais. É, é que eu vejo o Silent quitting, mas... É... Atrelado a uma questão psicológica, um momento. É, uma, é um momento, não acho que isso vai perdurar, eu acho. É um movimento não, que vai passar. Não vai, não não vai, vai Você perdurar, acha que vai, vai perdurar? Vai. vai. O que eu acho é, é que seguinte. sempre existiu, na verdade, né? Sempre existiu, é, então. hoje tem um nome bonito pra isso. É que isso. tem um nome bonito porque foi um fenômeno, né? É. Muita, muita gente, menos, né? Mais ou menos. O é, é, que, que eu acho, tá? Eu acho assim, acho que isso é um, um conceito que serve também para o mundo como um todo. A gente viveu gerações, ou a história toda quase, até os últimos 20 anos, talvez. 15 anos que a internet de fato é efetiva, onde a, a informação era, ela era muito centralizada, uhum. então poucas pessoas tinham acesso à informação é, de comportamento, de dados, de, de que você pode assimilar comportamentos iguais em múltiplos lugares. Acho que a informação ela deu uma capacidade maior de a gente enxergar as coisas. Uhum. Então, esse comportamento que sempre existiu do quiet quitting, para mim, é um comportamento que ele nasce do é, da outra é, do outro lado da moeda, que é quando também a empresa faz o. Como que chama agora esse nome? Que é o. Fire, uh, silence. Quiet é, firing. Quiet firing. É. Porque é isso, assim. Tudo na vida tem o yin-yang. Tudo é, é. reflexo e de uma uhum. coisa do, da outra. Uhum. Então, a partir do momento que você tem uma cultura que não é eficiente e começa a fazer um silent firing. Vai nascer pessoas que vão começar a falar assim: ah, não vão me promover? Então também eu vou fazer o mínimo necessário. É, Aí, é uma... Aí vira um ciclo é, vicioso. você percebe o quão disfuncional é essa dinâmica? Totalmente. É disso é que eu Super. tô falando. É que, é é. que eu, eu vejo. É, um... é muito disfuncional, é muito pobre em termos é. de. Eu trabalho com desenvolvimento de talento, gente. Eu não posso aceitar meia boca. Então, nada. E isso, isso é muito legal. Sabe? É porque, assim, eu acho que quando. Se existe, se a pessoa tá nessa entregando menos, ele provavelmente ele não tá vendo, não tá vendo perspectiva. E... Ou é então, aí que eu queria chegar E aí, você Mário. tem um, talvez uma questão, não tem uma questão talvez de comunicação, maturidade também para comunicar. Exatamente. Só que a gente está falando de ambientes, em empresas e empresas, nesse uhum. Brasilzão, no mundo. Umas aí tem a ver com a liderança, imagino, que é saber receber isso, acolher, investigar. Às vezes, porque a pessoa não vai falar, quando é uma coisa, às vezes, pessoal, não estou não conseguindo me dar o meu máximo, uhum. é, às vezes o problema não está na pessoa. Uhum. Então o como você resolve é isso? Está no é? ambiente e ele atinge pessoas de, de formas diferentes. Então algumas pessoas vão talvez ser mais influenciadas ou vão ter menos condições de reagir do que outras, né? Mas o, o que eu tô querendo chamar a atenção para o quiet quitting e, e tirar isso, achar, uh, para uh, fazer as pessoas entenderem o, o, o porquê que isso é desistir delas mesmas, do que elas podem ser de melhor, é porque quando você aceita trabalhar numa condição de baixo engajamento né? Engajamento é o que é o vínculo emocional que você tem com o seu trabalho. Uma pessoa que trabalha engajada, com esse, com esse forte vínculo emocional, ela tem muito mais energia. O que a gente fala de esforço discricionário é isso. É quando você faz, não é porque alguém está te pedindo, é porque você acredita. Uhum. Então, é, eu vou fazer porque isso é para mim também. Isso tem satisfação pessoal, isso tem orgulho de pertencer, isso tem um objetivo a médio e longo prazo que eu quero ganhar. Legal. Então eu saio de uma condição mercenária e passo a uma condição missionária, hum. que é de, de, de olhar alguma coisa com um propósito maior. E hum. todo mundo tem essa chama, só que quando a gente deixa morrer, a gente fica cínico. Ah, é. se você quer me demitir, então também vou fazer o um mínimo porque não sei. gente, vocês é, é. estão fazendo, sabe? <laughs> e aí o talento, a motivação, a coisa, ela se perde. Então, o que eu provoco as pessoas, e, e assim, para mim ninguém vem falar em quite quitting, porque eu trabalho com gente mais sênior. Então, é, assim. É, é menos fica provável. até meio, sabe, não combina. Não combina é, com é, o nível é de pessoas que eu atendo, né? Se bem que na pandemia eu vi de tudo. Até porque se viessem, já, já sabem que iam levar uma bem. Mas né, é, é, né, inter, no... é interessante isso, porque assim, eu. É... Eu nem sei como que seria a situação do que eu passei pela, na Uber, por exemplo. É. Mas durante a pandemia, quando. Óbvio teve restrições, imagina a Uber, fechou o primeiro mês, caiu, caiu muito por cento. Não fala o número, muito mais que metade é caiu. Muito mais, é muito mais. É. É, e aí meu time que eram cinco pessoas caiu, é, reduziu pra duas, era eu e mais uma só. Nossa. É. E aí eu falei: reduz o meu salário? mas me dá um analista, pelo amor de Deus, porque não é a questão de se eu consigo não fazer, é porque não faz sentido, tá? sentido. tava o dia inteiro fazendo uma planilha lá, não, assim, pra que, que vocês sentido. estão me pagando como, como Sim, executivo? não, Exato. não faz sentido. Né? E aí, não avançou, não avançou, não avançou, assim. então tá bom, a gente traz outra pessoa, já traz dois aí logo, e recomendei, inclusive, que uma pessoa Sim. da L'Oréal fosse é, lá pra se juntar ao meu lugar. É que era uma questão orçamentária até, né, já entendi. Mas, mas... não é, é, mas é, uma, é uma questão que as companhias, elas estão, também, como é muito rígido, ainda né? mais no Brasil, tem desconfiança. que executivo que fala assim, reduz meu salário? Uhum. Nem pode, né? A legislação não permite. Não é. permite e aí uma empresa é. americana é. fala assim, porra, aí depois é foda. É por isso que tem que ter um o equilíbrio, né? E os contratos livres. Não acho que tá é a solução que você deu, olha, é, fazia sentido. É, vertente é, de... boa, e aí depois, ok, tá alinhado, ó. Gente, sim, fica sim. Até, até vocês acharem alguém, não tem problema nenhum. Mas isso não é quiet quitting. Não, é, não, não. não é, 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 é totalmente não diferente é. essa é, postura. Sim. Essa é uma postura íntegra de dizer, olha. Fico até vocês resolverem, mas para mim não dá. Exato, exato. Pra mim não dá, não, não tá legal para mim, vou fazer outra coisa. Uhum. Isso é legal. É, é que, é que é durante, durante a pandemia o que eu vi é a galera com burnout, que aumentou sim, bastante sim. por conta da nova condição, trabalhando em casa e tudo mais, é, não conseguia performar, isso era mal interpretado na liderança. Só que era corpo mole. Mas isso não é corpo mole, é diferente. Então, burnout não é corpo mole. Só é, que aí é, é difícil identificar o burnout, porque as é. pessoas. A gente falou aqui com a Isabela Camargo, né? As pessoas têm aquela coisa de. É, para se blindar, Síndrome né? Síndrome do porque herói. Gente, é, porque a gente tem que ser perfeito, no trabalho não pode errar, não pode tá, tá sempre entregando e tudo mais. E aí você tem um problema é, psicológico. E, e aí, é pior ainda, né? Porque aí, a vontade tá, tá louco, tá é. não sei o quê, né? Aquela Tem coisa e. Um meio que, que foi. Mas deixa eu perguntar uma coisa, porque aí é interessante. Às vezes a gente entra numa empresa e a gente fala assim, ah, a cultura dessa empresa é assim. Mas, pô, eu trabalhei em gigantes. A cultura dessa empresa em cada país era uma. Divisão é outra. Divisão era é outra. Uhum. Sub, área é outra. Sub, sub, é. Área é outra. Subdivisão é outra. E fora quando você. Nas baias, assim, sabe? Aquela senta ali, ali é outra, O cultura. andar, às vezes, pelo andar. O andar. O andar 18 da L'Oreal é tipo mais legal. Aí tinha o, o andar, o andar de vendas, que é o mais animado. Da Sempre quando, assim, né? Tem os andares. Na era... P&G era quando. É. Era o andar do marketing, né? É. Era uhum. mais festivo, né? De, das marcas, né? Porque era As marcas. Ah, é, de marcas, o né? um marketing, ah. é marcas, né? Exatamente. Uhum. E, isso, isso. É, tem como ser trabalhado, é algo natural e convive-se, ou apesar de cada ter essa pequena é, é, abertura entre culturas, dá para se considerar que todos têm uma cultura geral, ou também isso não é relevante para o negócio, ou é relevante? Eu queria entender um pouco disso. Tem subculturas, como vocês falaram, e isso tem... Em, em qualquer grupo social vai ter subcultura, tá? A família da gente é uma subcultura, a, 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 a escola que você trabalha, a escola que você pertence, isso aí, toda vez que se junta um grupo social criam-se regras, comportamentos que são aceitos, que não são aceitos, que são tolerados, isso forma cultura. Uhum. Tá? Uhum. Então é normal que vocês tenham essas subculturas. Agora, pra gente é, alinhar uma empresa na direção daquilo que ela quer chegar de propósito de estratégia de resultado financeiro né pra você fazer isso você tem uma linha mestra que são alguns comportamentos prioritários que precisam ser incorporados naquela organização para que aquele resultado seja atingido então eu vou te dar um exemplo de como é que a gente faz um, um, uma decodificação da cultura por isso que você tem que partir da estratégia você tem que partir do negócio Sim. a gente vai primeiro entender a gente fala de one page por exemplo de cultura que é colocar em uma página. Um plano de negócio para cinco anos. Antes a gente fazia para dez, mas não dá mais. É o VUCA, né? É totalmente. É o agora, né? É, agora é Não dá mais. Não mudou, dá mais. É. Então hoje a gente faz para cinco, mas assim, você tem que ter uma visão de, de médio prazo, de dizer, ok, para onde a gente está indo, uh, quais são os mercados que a gente quer conquistar, qual é o. o, o enfim. Todos os KPIs financeiros mais importantes, um pouco do propósito, né, do que, que a gente acredita, o que, que a gente não negocia uhum. em termos de valores, em termos de né, como a gente quer ser percebido, a diferença que a gente quer fazer no mundo, que é uma discussão de propósito, que hoje está mais acesa. Você vê exemplos de empresas. É, tem uma frase da ex-CEO da Patagônia, que é aquela empresa de... Yeah, né? Você conhece yeah. a Patagônia? Que ela fala, hoje as pessoas estão votando com os seus dólares. Então, é muito importante a gente olhar também para a imagem que a gente cria, porque isso é, faz as pessoas se, se vincularem às empresas de uma maneira muito... né? Você compra das empresas que você acredita. Então, tem uma parte de branding também, Sim. atrelada a propósito, mas assim, para você fazer uma transformação cultural, você tem que entender profundamente dessas questões, né? Por isso que você precisa ter o time executivo pilotando esta discussão. Não dá para fazer projeto de cultura só com a área de gente, porque eles não têm essa visão de longo prazo e mesmo que tenham, eles não conseguem responder por isso. Então, você junta o time executivo, você vai entender a visão de longo prazo, qual é o propósito, como é que a gente quer ser percebido, né? uhum. Que valores a gente não negocia, né? Uhum. Como, ok, e aí como é que a gente vai, que comportamentos garantem que a gente vai chegar nesse, nesse cenário? Eu vou dar um exemplo de um cliente, sem citar o nome, uhum. mas um cliente que passou por uma crise de imagem muito séria, por uhum. uma questão de segurança operacional tá No Brasil, todo mundo conhece essa história, mas não precisa dizer o nome. Uhum. Então, ele passou por uma crise de reputação, ele, ele, ele causou um prejuízo para a sociedade é, e muitas vidas envolvidas gigantesco. Tá? Eu sei qual é, é. E, com é. essa dica já não tem é. como. É. E com a, e em função deste compromisso, houve uma necessidade de uma transformação cultural radical. Mais é uma gigante. empresa gigante, global. Tá? mas que embora tenha subculturas daqui, das operações de fora e tudo mais, existem alguns comportamentos e um deles está priorizar a segurança em função de resultado. você imagina quando dói no estômago do investidor dizer como o resultado não é o primeiro não segurança tem que ser o primeiro porque a gente priorizou o resultado durante muito tempo e olha o que aconteceu. então se você quer quebrar a empresa de vez e, e, e causar um dano social gigantesco continua fazendo só resultado. Continua nessa linha. Você vai ver. E você entende? Então, esse comportamento, eu trouxe um exemplo bem emblemático para entender. Segurança nesta empresa precisou vir antes de resultado para quê? Para que eles conseguissem conquistar ou reconquistar a reputação, a confiança do consumidor, dos seus empregados, dos seus investidores, e conseguir manter essa empresa, uma gigante que ela é. E a empresa conseguiu. E a empresa conseguiu, e a empresa está muito bem obrigada, mas por quê? Porque ela mudou a sua cultura. Então, tem alguns comportamentos-chave que todo mundo tem que internalizar nas pequenas práticas do dia a dia. Né? Então, todas as mensagens e segurança, e cultura a gente faz assim, é repetição de mensagem. Tá? Então, é. Eu estou dando essa. Outra era a responsabilidade pelo todo, que é outro valor, né? outro compromisso dessa, dessa empresa que todo mundo precisa perceber. O que é responsabilidade pelo todo? Não importa se a cultura do marketing é diferente da cultura de vendas comercial, logística. Uhum. Importa que quando você toma uma decisão como executivo, você tem que pensar, por exemplo, comercial. Não adianta você vender e, e, e né, encher a. Uhum. O, a, a, o mercado de produtos, se logística não consegue entregar, se assistência técnica não consegue fornecer o, o serviço, gargalo, sim. aí você gera um monte de gargalos. Então, quando a gente fala de comp comportamentos que fazem cultura, são esses que, independente da sua área ou do, do da geografia ou de qualquer outra coisa, se todo mundo colaborar, a cultura muda, porque a gente está alinhado na mesma direção e essa direção permite que a estratégia seja alcançada. Uhum. E se você sair dessa linha, você vai virar um detrator. Então assim, dá para fazer respondendo claramente a tua pergunta. Dá para fazer, mas você tem que ser cirúrgico. É por isso que ter um bom diagnóstico de cultura e estar tá com as pessoas certas nessa mesa de uhum. conversa é essencial. Pergunta: existe um limite entre os movimentos migratórios dentro das empresas? Vou explicar um pouco a pergunta. Uhum. É, é muito comum no mundo corporativo é, os movimentos migratórios das marés. Então, por exemplo, uma empresa de bens de consumo, ela contrata um executivo hum. de outra empresa de bens de consumo. para oxigenar a área. <laughs> para oxigenar a área. <laughs> e em um período de 12 meses, vem mais umas 12 pessoas dessa outra empresa de onde veio esse executivo. Wow. E se polariza forças do, de pessoas que vieram daquela empresa versus pessoas que vieram dessa empresa. Uh. É, existe um limite para essa, essa junção de culturas. Mesmo que... Ah, quero mudar o... Quero... Um, é choque. Quero fazer a cultura mais próxima de lá. Mas eu não posso trazer todo mundo de lá, porque senão eu só trouxe as pessoas, não trouxe a cultura, né? Como que você vê essa relação dos movimentos migratórios? Essa relação é uma relação, ao mesmo tempo, é, que é natural e até esperada, é, porque o ser humano gosta de trabalhar e, e, e tem mais facilidade de trabalhar com pessoas que ele confia e ele praticamente é impossível você gerar resultado com um time no qual você não confia 100%. Então, confiança está na base dessa decisão de trazer pessoas de um lado para o outro. Uhum. Agora, não pode ser aquela questão, é, eu questiono muito, e tem executivo que é assim, quando ele vai para uma empresa, ele começa a trazer as mesmas figurinhas de sempre. Então, foi, foi o João, daqui a pouco vem o Pedro, o, o, o Paulo, entende? Sempre aqueles grupos que se movem juntos, Sim. e que são os grupos de confiança. Quando isso vira um padrão, qual é o problema? Aquele executivo, ele está mostrando que ele não consegue, talvez, desenvolver pessoas muito diferentes dele. Então, tem uma questão né, de você uh, chegar numa empresa, primeiro conhecer as pessoas que estão ali, uhum. entender que pessoas diferentes são complementares a você. Então, é muito mais rico quando você consegue construir um grupo de pessoas complementares do que uh, a sua imagem e semelhança. É mais fácil trabalhar com quem concorda com você, com quem te conhece há 20 anos, com quem é previsível, mas é muito mais rico para a empresa você construir um grupo diverso, um grupo complementar de pessoas que tenham visões muito diferentes. Agora uhum. dá trabalho. Então eu já começo a questionar um pouco a competência do executivo de Excelente. formação de equipe. Uhum porque será que para atingir resultado você precisa e às vezes eles negociam isso nos pacotes olha eu só venho se eu puder trazer x tem, tem ah, se eu não trouxer essa, essas pessoas eu não venho eu questiono a competência por quê você não sabe formar time você não consegue formar lógico, outro lógico ou aproveitar o pessoal que está aí e mudar a forma de pensar dessa galera né exatamente Estrela. então isso já fala mal entre aspas do executivo que vem com esse tipo de exigência uhum. e acho que a empresa ela, teve, ela deveria Abrir o olho e dizer: Peraí, né? E outra, você nem conhece as pessoas ainda. Então, como que você quer, né? É, tirar. Você ou... pode tirar um, uma pessoa muito melhor exato, do que a é que você vai colocar, exato. né? Adoro, é, então, é que... você precisa ter um tempo para conhecer, é. para entender. Né? É normal, uma coisa que eu defendo, tá? E acho que todo executivo tem direito de escolher e montar o seu time. Uhum. Porque é horrível, vocês devem ter passado por isso. Eu já passei, fui executiva... Forçar trabalhar com um time que você acha que não rola, né? Exatamente. Ai, não sei ah. que contasse. Eu também já tive essa experiência, talvez você também... Você tem total autonomia, só não mexe no time que eu montei. É. Porque eu as fui promovido são essas. e agora eu coloquei você no meu lugar. Mas as pessoas que eu coloquei ah. são intocáveis. É. Poxa. Aí você chega lá, ninguém colabora com ninguém... Exatamente. Não tem perna em cabeça e Não estão tá se, se desenvolvendo, aí você fala, pô, eu quero teus, o, né? o teu time são os teus braços, são ah. o teu, é, é, não tem como você trabalhar com um time que você não confia, que você não aposta, que você não tem a vontade de estar junto, uhum. né? Então, o executivo tem direito, sim, de formar o seu time, ele deve ter essa autonomia. Agora, não para trazer, fazer esse movimento migratório e, e achar que é plug and play. Empresa não é plug and play, você traz é e aqui né, monta de um lado, monta do outro e, e tudo funciona. Você precisa entender é. os movimentos. É, aí é um recado, ela deu um recado para a Bia, né, que tem, vai trazendo as pessoas... Opa, é? Bia! Sacanagem. Desculpa é, brincadeira, aí! Brincadeira, a Bia só trouxe uma pessoa e está indo muito bem a Tainá aqui, hein, gente. Ó. Mas é, é interessante mesmo, eu lembro de um, de um caso em que queria mudar a cultura, é, tirar uma vertente muito de silos entre as organizações. Uhum. Só que, é, Acho que até, é. o time financeiro não podia sentar perto do time ah, multifuncional. Ah. Não era não era chamado para as convenções. Ah sim, mas tinha que interagir muito A bem, mano. É, não pode, não podia, não participava de reuniões é, de decisão de marca. Boa. E vai ter que colaborar, hein? Sem é, é, colaborar, mas, tem que colaborar. Colabora, tem que mas só um do mano, silo. É, Aí você meio está copiando quem? Não, você dá até... Não, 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 não. Tira essa pessoa. É, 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 é. é Isso eu já vi. Eu já, é, numa das empresas que a gente trabalhou, né? Eu, eu, eu via uma coisa interessante. Oh. Não, na PG, é. eu falo aí, você fala, não era ah, isso, tá, mas tá. na PG eu vi uma na situação interessante. Na tá, PG. Na ah, PG era top, mas era. Quando eu entrei, era um momento muito curioso. Já contei aqui no podcast que era. É, e quando eu entrei eu já entrei como gestor na empresa e ela tinha acabado de fazer a fusão há algum um ano e pouco lá que da vela e a Gillette tinha acabado de ser incorporada. Tipo, um ano, um ano e... Assim, pouco tempo. E eu sabia quem era quem pelo Bom Dia. Bom Dia da, do cara de vela. Era assim, assustado. Meu Deus, vão me demitir. Vamos, tá não sei o que, que vai ser é. de mim. O cara de Gillette tava andando lá, assim, todo de boa. E você ia falar, bom dia, bom dia. E bom feliz, porque a cultura deles já veio assim. É, já era um hipster de já... Já. 20 anos antes, de eles já eram... Já, já é. super leve e tal. E a galera da, da PG, que já tava, tipo, o Geiger. Você assim, falava, bom dia, me respondia porque era tudo centrado assim os caras estão tudo centrado era outra uhum. e eu acho e não posso falar que deu certo ou errado porque a gilete ainda estava tá, vela acabou né Como como negócio saiu mas depois entrou para dentro do negócio as muitos ainda estão lá né que incorpor, foram incorporados é, assim como de gilete a única coisa a minha humilde opinião minha leitura por estar dentro na época eu acho que a PG por ser secular, estrutura, aquela estrutura, tinha uma essência que também a gilete antiga tinha diferente, que era a forma de trabalho, a gilete usava mais. Uhum. Então eles faziam aquela aposta um pouco mais, putz, sabe aquele famoso, putz, esse projeto não deu certo, mas aprendemos uma forma de não dar certo, sabe? Vamos para o uhum. próximo e tudo mais. Eles tinham esse, esse dinamismo na corporação. A P&G era um pouco mais precavida. Então, metódica. Ela era muito, mais metódica, estruturada. Então eram estilos água e óleo. Não batia. Então eu vi muito executivo nessa pipocando para fora. Outros se adaptaram, saíram, né? 80% saíram. Muitos, muitos saíram, exatamente. E aí, pipocaram e tudo mais. E outros souberam se adaptar. Mas não é aquela adaptação do tipo... Ó, a, a, a força maior, sem dúvida, foi a da P&G, que venceu, digamos assim... Eu acho que foi numa certa época, achei um certo prejuízo. Né? Quem compra sempre vence. Quem compra sempre vence, né? Mas eu achei um certo prejuízo, que às vezes você pode aprender uma coisa nova, né? Uma forma. Mas é... eu vi também que que a galera também que tá vendo a gente também aprendeu foi pô trabalhar um pouco de estrutura que faz um bem às vezes né não... então é legal ver essa mescla o duro que é traumático todo esse movimento incorporação ou venda também é a galera que vai embora né o galera a gente fala depois eu, a galera não acredita o barra tá aqui ele dormiu aqui de ontem para hoje ele tá aqui é. nos estudos <laughs> né aí eu vi uma um spin-off o famoso spin-off a parte da sua empresa que é. vai para outro lugar e a galera que vai nessa no spin-off passou para frente vai embora ela vai se aculturar no novo lugar o pessoal morre de medo né morre de medo morre trabalhei de medo. sempre assim vou ter que uhum. readaptar Tem uhum. uma dica para essa galera ou para quando você adquiriu. você passou por isso eu já passei por isso duas vezes né é. na Brasil Telecom quando a oi chegou uhum. e quando a Corn Ferry adquiriu a a Rey. Que você já estava lá. às e, e como... vezes, é. Você viu isso? Tudo que a gente está falando. Tudo então? isso que você está falando. Eu acho que tem uma, uma questão de você entender uh, o ponto forte do, do comprador, o que, que você. Qual é o upside disso? Agora, tem uma coisa, gente, que para quem já passou por isso sabe. Quando você é adquirido, mas você é uma pessoa de alta performance na empresa, você é uma pessoa que já, já entregou muito, normalmente a, o comprador ele vem, ele está interessado em te conhecer. Ele está interessado em te reter. Ele está interessado em você. Então, é, cuida da sua carreira e da sua... Você a sua empresa, no sentido de... Sabe, não fica pensando, ah, não, mas a empresa vai ser vendida. Ok, a empresa vai ser vendida, mas o maior asset de qualquer empresa que compra são as pessoas. Eu acabei de falar isso aqui. É. Uhum. O asset que você compra e que não, não tem imitação é a qualidade humana. Então, o, o, as pessoas que compram... A, a, a empresa ela vai querer, a primeira coisa que ela pergunta, porque eu já participei disso de várias maneiras, eu já participei disso como uh, comprada, quando eu estava em empresas que foram compradas, e eu já participei disso, Mário, dando consultoria para empresas que adquiriram no sentido, várias vezes de dizer o seguinte, vamos ver o que, que tem lá e vamos fazer agora a integração de cultura, que é outra coisa que eu faço na, na, na consultoria e então, uma das primeiras coisas que a gente observa é quem são os talentos a gente quer conhecer quem são os talentos dessa empresa que foi comprada, porque essas pessoas elas com certeza fizeram esse negócio ser atrativo para nós. Um passo até além, né? Que é o que faz dessas pessoas serem talentos, exatamente? Legal. Exato, porque às vezes a pessoa é talento, mas não é talento, é para a sua cultura. Exato, exato, parabéns, parabéns, exato. Queria que você falasse isso no oh, que legal ó oh, que legal. Amigos, é o seu chefe fala: você é muito talentoso, você é um talento, você é talentosa, você vai longe e tudo mais. Às vezes você descobre que não é bem assim no mundo real. Em exatamente. Outras, na média entre as empresas. Toma cuidado, né? É entender quem são. A gente chama isso aqui no livro, a gente conta essa história, a gente chama que uma das coisas é conhecer, é ter as pessoas certas para o seu negócio. E aí é exatamente o que o André falou: quem são as pessoas certas? Legal. Né? Vai depender do contexto, tem algumas características. Que a gente mapeia, tá, tem oito aqui que elas são meio que adaptáveis, porque são características que, sem elas, o profissional ele não vai longe, tá? Uhum. Algumas hard skills e algumas soft skills, mas é, vai depender do, do seu negócio. Agora, a dica, voltando para a pergunta do Mário, uhum. é o seguinte: procure entender o que, que é esse comprador, qual é a agenda desse comprador. Né, que, que chegou, não queira lutar com ele que você vai perder. <laughs> Querido, você foi comprado, entenda. Então, assim, não adianta querer espernear. É, entenda a agenda do, do comprador, entenda se essa agenda combina com a sua, com o é. que você quer para sua carreira, para sua vida, os seus valores, né? E se você sentir que tem fit, que tem adequação... Poxa, provavelmente você vai ter várias oportunidades de crescer. Eu vejo muito mais uma situação dessa, quando tem fit cultural, quando tem fit de valores, de objetivos, como uma oportunidade para os talentos se destacarem uhum. do que como uma ameaça. Né? Hum. A menos que seja o que ele falou. Eu, eu ia muito bem, mas numa cultura totalmente diferente. E Sim, agora. Prezar, por, por exemplo, a agilidade. Exato. E a outra que gera controle. Você não vai ser aí talento tenho... em, um, em quem pede controle. E aí você não tem que ficar com a tua autoestima ferida. Você só tem que entender: olha, as regras do jogo mudaram. Antes a gente jogava futebol, agora é basquete. E eu sou um bom jogador de futebol, para basquete eu não sirvo. Então talvez eu deveria, deveria procurar um outro time uhum. para mim. Então. Não. Uma pergunta. É, quando a gente pensa na Fórmula 1, por exemplo, uhum. é, já, a gente já viu tantas vezes um pit-stop que é, é mais fácil enxergar quando que é o momento certo para o engenheiro trocar o pneu. Uhum. É, só que imagina que você está num pit-stop e você é, não sabe quando que vai entrar o carro. Porque muitas dessas aquisições, por exemplo, elas acontecem de maneira sigilosa. Sim. E quando são anunciadas, já são anunciadas para a organização. Como no nome. dia, na, na hora. Uhum. Né? É. Qual o momento certo para uma empresa é, uhum. ter os seus trabalhos, por exemplo, incluídos no processo? É antes do anúncio ou depois que anuncia, que é aí que se entra e faz algumas escolhas? Normalmente, só Depois. Depois. É que depois. Aí acho que vaza, né? Vaza. E às vezes é, tem negócios que na última hora acabam não se realizando. Veja hum. lá a compra do Twitter pelo Elon Musk, dando ah, um exemplo. Ah, ah, no final, até hoje, eles estão discutindo, né? Imagina quem foi contratado para fazer a mudança Exato. organizacional. Falou, voltou, volta, volta, Opa, volta. O cara já tava, Já gastou muito dinheiro sem receber e agora está com. tô brincando. Né? É, é, é. Imagina, né? Foi o um negócio da minha vida e de repente não saiu. Então, Caramba. é. As empresas, elas normalmente não fecham um projeto com uma grande consultoria antes, porque esses projetos, eles, primeiro, não tem como não aparecer, a gente acaba tendo que falar com muita gente, tem muito diagnóstico, tem muito dado, tem muita entrevista, que é diferente de um due diligence, que já já chama atenção, mas uhum. é mais contido. Um projeto de transformação, a gente vai mexer realmente com, com várias coisas que acontecem ali. Então, é sempre depois do anúncio oficial. Uh, eu nunca fiz pelo menos nenhum antes, a não ser uh, processos de due diligence, mas daí é outro projeto. É, é porque é diferente. Assim, ó, eu vou contar um caso prático que eu. É, prático e, e, e não sei se é fake news ou não. Então vamos, vamos para um caso hipotético, tá? tá? É, uma empresa muito grande Então, comprou uma outra empresa muito menor, uhum. mas relevantes no mesmo mercado. O que significa, significa que? Em geral, essa é uma empresa madura, global, já tem, por exemplo,. É, salários mais altos, executivos mais preparados, coisas do tipo. Uhum. E essa outra é uma empresa local. É, existem algumas questões que elas, eu acho que elas são muito positivas e moralmente bonitas, uhum. mas que não funcionam e acabam atrapalhando as pessoas. Em um desses casos, por exemplo, o que a empresa que vendeu a sua organização, ou seu, a sua empresa, é, fez uma exigência de manter 50% dos, do, dos, dos quadros uhum. nessa integração, metade e metade. Uhum. Então, metade vai ser da empresa A e metade da B. E a A que comprou a B, falou, ah, isso é muito bonito, tá, vamos fazer um processo de inclusão, vamos uhum. trazer todos. <laughs> legal. Muito legal. Em dois anos, 90% dos executivos e funcionários acabaram ficando com performance desgastada, não tiveram o treinamento correto para se estabelecer no mesmo padrão, uhum, é, é. e acabou sendo um grande erro. É por isso que eu, a minha pergunta de: será que no momento que foi assinado esse acordo, alguém não deveria ter levantado a mãozinha? Tipo, de, isso não vai funcionar. De, talvez, de, né? gente, é bonito, mas tem outras formas de fazer isso, Exato. porque senão não com funciona. É legal que uhum. falando. É. Não, não existe tipo nenhum tipo de, é, de pré-aquisição é, que Pode não ser todo o processo de cultura, de revisão, mas pelo menos uns dos dons, né? Fa é... Fazer e não fazer. Fazer que... ou não é. fazer, assim, que possa ser é... instaurado pelas companhias no momento de aquisição? Ou você acha que realmente é melhor ser uma das decisões comerciais e, a partir disso, qualquer cultura pode ser trabalhada? Não, eu acho que a ideia de ter duzentos dons, como você está falando, seria incrível. É, a maioria das empresas talvez não faça, porque não tenha. Uh, não saiba como fazer, não tenha. E aí vai depender muito de quem tiver te assessorando nessa, nessa integração ou nesse, nessa negociação. Se você pegar uma empresa que já tenha isso como prática, né? e tem muitas empresas ótimas no mercado, que, uhum. que, que consigam te orientar para isso, uhum. né? mas aí isso vai ser ainda no processo de, de negociação. Isso não é um, um processo de cultura, é um processo tá. é, bem mais superficial. É quase que um advogado ali no M&A que Exato. deveria fazer esse papel. É, exato. Tá. Não é o advogado, mas, digamos, é um analista, um especialista, é alguém da, da equipe de MA que tem um olhar um pouco mais né, de gestão. Uhum. Hum, eu acho que essa ideia do duzentos é, é legal, ela previne algumas coisas como essa. Uhum. E aí o, o, o processo mais específico só depois. É. Mas é ótima essa tua dica. Interessante. Né? Compre, compre consultorias, pessoal. Como... <risos> <risos> oh, é verdade, Marilu. Gente, verdade? é que eles perdem tanta coisa. Você não Tem, que, tem coisas que é. a empresa não tem que resolver dentro. Né? A gente tá falando disso hoje. É a vocação da empresa, você não tem. Você chama quem sabe. Gente. Chama quem sabe. É. E paga, tá? <laughs> e paga. paga o consultor, é. ele fica bravo. Oh, dica que eu dou aí. Hoje eu falei com um cara aí, ó, um salve aí pro o, João Escobar. Trabalhou tá? com a gente. Um consultor, você é caloteiro, Marão? Eu contratava consultor. Eu, como consultor, já não posso falar a mesma experiência de como eu recebia quando eu contratava. Mas uhum. ok. Vamos a, a vida a gente aprende e é muito bonito. Ou né? a gente ganha ou a gente aprende, né? Ou a gente Exatamente. Ganha, ou a gente aprende. Ou a gente se vinga. Então, não tô brincando, nada, isso eu não vou fazer. Ou a gente se vinga é bom, né? Ou... Vamos Ai, falar um é pouco boa. da. É só não, não critiquei, solta tá essas, né? As máximas aqui, né? Vamos falar um pouco da performance da empresa. Porque uma coisa é a gente misturar, mesclar, culturar e tudo mais. Só que uma coisa assim, a cultura tá legal, tá todo mundo de mão dada. Juntos, é bonito, parece uma orquestra, né? Olha, é o novo. É, aí, final, né? final de ano da Globo, é. né? Os artistas que se odeiam estão juntos cantando ali, né? A gente sabe como é. o né? Festa de empresa, aquele cara subiu ali, a gente ouviu o Barra contou uma aqui outro dia ali, né? Do, do cara que deixou, foi anunciar a promoção do outro, deixou o speaker aberto ali, né? Uhum. E aí o outro que tava no carro dirigindo falou, pô, esse daí foi promovido, xingou pra caramba. Essa é a cultura que a gente vê, mas imaginamos é. hipoteticamente tudo ali mesclado. Tudo, só que a empresa não está performando mesmo assim. Não é, não, não, é um, não é porque existe colaboração que está indo no caminho certo. Sim. Correto? Sim. Como que a liderança deve atuar nisso? Porque às vezes, assim, está tudo bonito no papel, na teoria, mas na prática o resultado, o número não está mexendo. Uhum. Tem uma pergunta é, que as pessoas fazem muito que está associada a esse, esse quadro aí que você desenhou, que é qual é a cultura certa? né? Uhum. A cultura certa é aquela que consegue entregar a estratégia. Então, não adianta uh, uma cultura de harmonia, não é clube de campo, tá? Clube uhum. de campo é uma coisa. Você vai lá para quê? Para se divertir, para ser feliz, para ver amigos, para, né? Mas a empresa, ela, tem, ela existe porque ela tem um propósito, ela tem um objetivo, ela quer trazer um resultado, né? Ela tem uma, uma série de, de compromissos ali que ela precisa cumprir. Então, a cultura certa é aquela que permite a realização da estratégia. O que estiver desviando disso, o que estiver atrapalhando esse caminho, uhum. é, precisa ser revisto, né? Então, às vezes, o excesso de harmonia esconde... É, e esse exemplo é muito bom, porque a, a, a harmonia excessiva, ela esconde o quê? Uma incapacidade de lidar com o conflito, uma incapacidade de tomar decisões duras, que por vezes são necessárias, uhum, uhum. né? Uma incapacidade de você trocar pessoas que talvez tenham sido ótimas há 20 anos, mas que hoje já não fazem mais parte desta nova cultura, né? Exato. Então, mais, ainda mais com o mercado que o Brasil hoje, né? tem cada vez mais startups... Mais pessoas inexperientes em, em papéis de liderança, porque não tem muito como, ah, vou contratar a pessoa com 20 anos de carreira. Meu amigo, startup muitas vezes é você, é você e Deus, e, e, vambora, e segue é. o jogo. É. é. Então tudo isso precisa ser levado em conta, né? A, a harmonia, ela nem sempre, ou a, a coisa né, do, do bom ambiente, do bom clima, nem sempre é um indicador de bom resultado. tá? Uh, o ponto é a gente ter bons resultados e conseguir ter um ambiente saudável as duas coisas andando juntas uhum. até porque eu não consigo dizer que um ambiente é saudável de uma empresa que não está indo bem porque é uma coisa que não, a conta não fecha no final né? não adianta a gente ser amigo a gente se amar e tudo e no final do mês não ter nada para comemorar não ter orgulho do trabalho que a gente fez não ter reconhecimento né? não ter um bom estar tá com um monte de processo no reclame aqui é. exato Entende? Então as coisas elas têm que andar juntas, é por isso que a gente fala do líder AAA e a provocação com o, o título que, que chama AAA é a, categoria, a, a elite né, financeira das empresas, porque eu quero dizer isso, eu quero o resultado e quero o ambiente, as duas coisas não dá para negociar um em detrimento do outro. Nós vamos crescer, mas ao custo de que vocês chorem todas as noites... Também noite, não dá, não dá né? também é. não dá porque não se sustenta, porque aí o, que, que, você, o que, que você gera, né? As pessoas mais talentosas, elas não precisam ficar num ambiente que é o, o que o mercado costuma chamar de moedor de carne, né? Vocês já ouviram é. isso, uhum. né? É. Então, as pessoas que têm empregabilidade, que têm opções, elas não ficam nesse lugar. E você vai perder as suas melhores pessoas, você vai perder você vai ficar com pessoas que talvez estejam ali... Quite quitting porque não não vira uma outra opção. Ai, que ótimo então para você. Aí você vai gerar resultado no primeiro ano, a custa de sangue, suor e lágrimas. Segundo ano, a performance já começa a mostrar deteriorização. Terceiro ano, quarto ano, a conta não vai fechar. E ele... Ah, mas aí no terceiro ano, o CEO ele vai para outro país. Isso aí, ah, é eu não quero falar exatamente isso. Cara, e aí, depois ele destruir um país, ele, ele vem como herói outro. pro outro país. Cara, nossa. Tem mas... verdade, é verdade. Só... Sabe coisa... como que eu chamo não isso aí? É, como... é... Não tenho como negar isso que você é o ataque de porta-aviões. É. Sabe como é o ataque de porta-aviões? Você põe um porta-aviões ali, estacionadinho perto ali da da onde você vai atacar, você manda o um aviãozinho, às vezes ele é até é espatriado. É, mas é total. Aí ele vem aquele aviãozinho, solta a bomba atômica e volta. Hum. É. Vai para outro país, vai para outro porta-aviões, isso é muito cool. Né, que, é que loucura, né, gente? Que loucura. E é bem detona. Assim. Detona. É, bem é. Assim. é, nossa. E a liderança, acho que não dá para chegar. Mas, não, nem dá possível. O quê? Que tá todo mundo vendo um absurdo que tipo essas pessoas que destroem a lavoura toda, destroem todo o mato um, é. para pegar os frutos ali. Beleza, depois que vai embora ficou terra devastada. Tem uma não galera não é do, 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 Tem um, de um time que eu trabalhei e era, putz, é galera que a, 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 a plena maioria da galera que, que eu pude liderar, a gente virou super amigos. Assim, a, tenho amigas aí que, putz, perduram anos e anos. E as curiosidades, né, daquelas coisas, a gente fala, o mundo é um ovo. Uhum. Às vezes, um que eu trabalhei numa bom, eu passei em várias, então, um que eu trabalhei numa empresa e o outro estão trabalhando juntos numa outra empresa. Então, uhum. eles já saíram, eu já saí, uhum. e eles estão lá. Então, eu falo, pô, vocês estão trabalhando junto, então, eu virei a pessoa em comum. E, e eles me contam alguns casos, né, dessa empresa, assim, que eu falo assim, porque eu sei a cultura, né, porque a gente ouve, é muito clássica aqui no Brasil essa cultura. E aí eles estavam contando como o departamento que era maravilhoso, líder legal, direção, em todo ano entregando. Sabe aquela coisa, não mexe onde tá bom. Não conseguiram mexer. Promoveram os falsos talentos. Aquela pessoa que não tem admiração, todo mundo sabe no time. Você fala, pô, a pessoa legal tá ali, tá fazendo o dela, o dele, mas não é para ser promovido aí, aí a liderança vem, sabe, aquele olhar assim, nossa, vou fazer a mudança vamos fazer, né, levantar pipeline de sucessão e pega justamente os piores exemplos e são promovidos aí detonou a cultura aí, detona. Uhum. aí a minha pergunta é como que, e aí não sei se é mais pro departamento de gente, né, RH não deveria, como que você faz um diagnóstico rápido disso porque essas coisas, assim eu estou cansado de ver Nunca vou mudar. É, eu, eu acho que leva para o tema de, além do, você... do qualitativo, né? Que são as é. entrevistas, o mapeamento cultural, etc. Quais são as ferramentas quantitativas que, que também se usam nesse processo? Então, pesquisa de clima, quais são as principais para identificar uma cultura, é, não vou nem falar cultura tóxica, mas uma cultura que não está é, sendo eficiente? uma cultura ou as pessoas certas porque aqui tem, eu posso responder de duas formas Legal. tem o diagnóstico da cultura e aí sim é, clima faz parte disso uh, o clima é o efeito que a cultura gera então imagina eu tenho uma cultura eu tenho ali uh, algumas coisas que eu vou investigar e se eu quero saber como é que isso está impactando a minha empresa eu vou direto na pesquisa de clima Tá aqui o resultado tá, tá? então isso aqui por exemplo é o uh, é o diagnóstico mais estruturado e aqui é o impacto que está gerando. Então isso para a cultura, o clima, ele serve muito bem. Respondendo agora a pergunta do Mário, as pessoas, né? Como é que eu faço para identificar quem deve ser promovido e quem não deve ser promovido? Porque isso é, é a, a, a cultura. Uma das principais mensagens culturais é quem você promove, quem você demite uhum. e quem você tolera. Sabe aquele que a gente faz vista grossa? Uhum. Que ninguém suporta, que todo mundo sabe que não deveria estar ali? Uhum. É o Jabuti. Sim. O Jabuti é. a gente tolera. Uhum. É. Né? Porque fica aquela coisa. Ah, alguém botou né? lá, né? E... Ai, não mexe, porque né não sei, tem alguma. É o filho do dono, é, é o sobrinho. Esse é o que a gente <laughs> tolera. Então, é. essas são as, as, as mensagens culturais: quem é promovido, quem é demitido e quem é tolerado. Que não deveria estar ali. É. Primeira coisa, quando a gente quer promover um time para alta performance na cultura correta, é a gente identificar os requisitos dessa cultura correta. Né? Então, talvez o comportamento que no passado era muito valorizado uhum. agora não será mais porque as regras do jogo são outras uhum. né, então primeiro vamos fazer um, um F5 ali atualizar <laughs> a cultura, uhum. né e entender o que que, o que que ficou né, talvez aquele que era o líder bombeiro que a gente fala que é o líder clássico, né que é Opa. curto prazo, resultado em três meses passa por cima de todo mundo entrega todas as metas com sangue, suor e lágrimas, ninguém suporta esse é o líder, né ou aquele que é só ou tem outro bombeiro que é operacional que só consegue fazer aquilo Propaga enxergar três meses na frente <laughs> se você dá uma coisa que leva um ano ele não consegue tá sempre apagando incêndio é ele não consegue enxergar ah. o que você está pedindo para ele então é, é... E aí você atualiza esses critérios e depois você vai analisar. E aí você. É, é, dá muito trabalho, gente, porque muitas vezes é muito comum, tá? Todas as empresas acontece isso. Eles querem eleger símbolos, né? Aí chamam de catalisadores da cultura, embaixadores da cultura, que são grupos de líderes que vão ajudar a ativar a cultura, a nova cultura, né? A transformação. E pegam os, os dinossauros. Eu digo, gente, mas não dá! Porque não vamos mudar, e você quer trazer aquela pessoa... Será que aquela pessoa... Não, mas essa pessoa é muito respeitada, essa pessoa... Não, ela vai continuar sendo respeitada. Mas eu quero saber se ela inspira os comportamentos novos. Então, às vezes, você vai pegar uma pessoa desconhecida... E isso acontece, eu acho lindo. Agentes fazer da mudança. Os agentes, agentes da mudança. Da mudança. Ah. É, e aí você faz surgir um grupo de pessoas até então desconhecidas, oh. mas que sinalizam a mensagem nova, para onde a gente está indo. Então é a pessoa mais inovadora, é a pessoa mais corajosa, que toma mais risco, é a pessoa. Enfim. É o meu Harry, hum. Cadê o Harry? Cadê o Harry? O oh, Harry, né? isso é pra você, tá, cara? É. E, entende? E aí você vai começar a criar é, personagens, criar histórias em função daquela mensagem cultural que você quer passar. Então, a primeira coisa, Mário, é ter clareza. O que, que mudou? A gente faz um depara, tá? Um depara do que era valorizado pro que passou a ser. Legal. Depois, nesse depara, você vai ter pessoas que se encaixam no, no antigo e pessoas que se encaixam no novo. O, o, o lindo de ver são os nomes que se repetem nas duas colunas. Esse, esse é o primeiro que a gente quer na lista. Que são as pessoas que conseguiram fazer a transição. Essas pessoas a gente não pode perder de jeito. São os imperdíveis. Hum, tá? É aquele que o chefe fala. Os imperdíveis. É aquele que quando você pede a conta, o chefe fala assim: Vou sentir Ai, muito a sua falta. Caramba, não dá. Quanto você quer para ficar? É, então. Aí você já fala: Então, essa conversa a gente já teve. É, um, é, é que esse é o né? escroto. O que eu fico triste é que ele fala assim: Pô, tô tão feliz por você. Você vê que o cara, ele perdeu a. a toda a alegria humana de perder o. Funcionário, porque fala assim, pô, é bom pra você, é, né? Vai, quando é bom é. pra você, é. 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 é que normalmente o cara tá pensando só nele, porra, como que eu vou substituir? Às vezes Exato. é é tem isso, tem isso. Ninguém é, é substituível mas não dá para subir não dá pra substituir o Leonardo da Vinci. Exatamente. Nossa, você pegou um exemplo agora. Né? Ah. Você consegue isso? Não, nem não pensar. Não dá, né? Para substituir todo ao ah, esse papo é uma falácia, mas é, sabe que eu conversando com muita gente, eu cheguei a uma conclusão que de, da, dessa pessoa ali que normalmente não serve, que ela se sustenta no cargo o famoso jabuti, ele tem um tripé. <laughs> o primeiro é puxar o saco para se manter na posição, então hum. vai bajulando, é um bajulador, tá, concorda. O chefe falou, aí se o chefe muda de, se a chefe ou o chefe muda de, de opinião muda junto, não tem como você. Uhum. E se voltar para a opinião anterior tem que voltar, então é o puxa saco, ao é primeiro tripé, uhum. depois criam-se problemas ou irreais... ou inexistentes e potencializa esses problemas, uhum. pra justificar. uma coisa muito grave e apresenta uma solução né? que já tava na mão é coisa fácil mas você você exagera um problema irreal que a empresa não tenha né? eu que trabalhei em compras assim tinha fornecedores que se ligavam tá tudo certo é, criavam-se problemas é, e, e, e o terceiro tripé é some some quando você vai se expor quando hum... tem uma exposição você some e às vezes é impossível mas não é eu já vi gente inventar cirurgia dental Meu cirurgia no, num dente Uhum. Uma cirurgia num dente, porque não tinha o inglês, e vir o um gringo, ia ter reunião ali, aí sumiu. Hum. É, pois é. E é triste, porque assim que a gente joga limpo, pô, eu preciso do meu inglês, não é tão legal, me cobre aqui. Uhum. Uhum. Aquela coisa que a gente tava falando de ter que ser o super heróis ser bom em tudo e tudo mais. E, como consequência... É, algumas pessoas que me mandaram foram promovidos, achei genial, usou o tripé. Então, se você não quer ser promovido por competência, né? O que ser seu mérito, que é mais bonito, né? Ganhar, né? Ganhar, né? Eu, é, eu fico com tristeza, né? Da, daquele italiano que ganhou as Olimpíadas na maratona, porque o padre, lembra do padre irlandês, empurrou o brasileiro para fora ele não conseguiu. Pô, imagina, só tirou o sabor de um ouro daquele italiano, né? Porque é um ouro que não é tão ouro assim, né? Era um ouro com sabor de prata. Uhum. Não fica com esse sabor de prata na tua carreira. Pô, assume, corre atrás. Com certeza. Mas se, se você tem estômago para puxar o saco e tudo mais, quem sou eu para julgar? O tempo vai dizer, né? Uhum. Você acha que cai do, do, da, da, da árvore o jabuti? Vocês acham que cai uma hora o jabuti, cai da árvore? Ah. Ou tem uns que passam a vida inteira jabutizando e de aposentam? Depende da cultura da empresa. Ah. Se, se a empresa gosta de puxar sacos por exemplo. Né? Por, que, que, por que, que esse comportamento se mantém? Porque alguém está achando que isso é positivo. Então, será que o problema é do jabuti ou é de quem gosta de ter ele lá? Você entende? Que... Bajulando. Será Sim. que é do bajulador ou do bajulado? Entendi. Ah, entendi. Porque o bajulador só existe porque tem o bajulado. Então, é um o é. praticamente, fica te abanando <laughs> ali do lado. Né? Eu, eu é. acho só <laughs> um cuidado que a gente tem que tomar sempre quando a gente fala de pessoas... É, até porque existe muito aquele, aqueles papos de ah, você pode ter sido já um jabuti. Lógico, tem. É, com, certeza alguém, alguém. com certeza já todo fomos. Todo mundo já foi jabuti para alguém, pelo menos, né? É. Que é a divisão entre o que é um jabuti real De um falso jabuti. O jabuti real é aquele que todo mundo enxerga, que é um jabuti, e quando você vai ver, no, na realidade ele é mesmo. Tem alguns que simplesmente as pessoas não sabem porque ele está lá. Uhum porque estão em outros níveis hierárquicos não consegue entender como que ele articula dentro de uma Sim. de uma liderança não tem, não tem abertura como que ele né? toca projetos é. porque eu já, eu já tive impressões em vários níveis da companhia como analista como gerente como diretor de pessoas que eu achava que eventualmente não tinham não faziam um bom trabalho mas ao conhecer o trabalho da pessoa, das pessoas Entendi porque essa pessoa faz isso, porque ela está aqui. Isso tá está falando é muito legal, mas uhum. ali era a tua observação e você teve a humildade de falar: puta, essa pessoa é legal e tudo mais. Eu, eu, e quando o departamento inteiro fala, aquela pessoa é jabuti, ainda assim pode estar errado, você acha? Vai depender demais. Eu Vai depender que... da cultura, se tem uma abertura dele poder ter exposição. Lembra? Ter, lembra é? A gente mencionou o caso, é. porque são casos e casos. É. O caso que a gente falou que a pessoa não pode mudar ninguém. Ah, e é. aí todo mundo é diferente, colocou a pessoa lá, aí fala: ah, é um jabuti. Talvez todo mundo ali é meio fora do que é esperado. mas. Então, eles são não os jabutis mudar. Menos é, ele, né? É difícil, uh -huh. cara. É, é difícil, é muito complexo. Como saber que... se você é um lobo no meio dos jabutis, uma abelha no meio dos jabutis, é. do jabuti, né? Por isso que, assim, igual a psicologia, não dá pra fazer autoanálise. Você tem que chamar um profissional hum, é, pra ajudar você a fazer uma avaliação olhar. correta. Olhar de fora. É. Olhar de fora, porque senão você fica dentro de um ciclo ali meio. Aí você entrou numa coisa legal. Você, nesse mundo, né, a gente, pô, você, é, tem uma questão acadêmica, tem pesquisa. Tem cases sim, que você isso, vai observando. Sim. Tem um certo, entre aspas, charlatanismo nisso também? Aquela, uma consultoriazinha aqui, outra ali, que joga aqui, aquela solução ali em falir? Existe isso? Lógico. Né? Sim, todos os, os setores é, da economia, não só em consultoria, existe. E existe mercado para isso. De novo, só existe isso porque existe mercado, existe quem compra, uhum. né? Ah, mas então, por exemplo, então... aquela coisa do, do o RH me levou aqui, o nosso time, para abraçar uma árvore porque não estávamos colaborando, e ao abraçar uhum. a árvore grande, né? Todo mundo junto, automaticamente a gente volta pro posto de trabalho e fala, vamos colaborar. Esse tipo de consultoria você está falando? Será? Pode ser isso, pode ser aquela que é copy and paste de, de, de coisas que, que eu vejo mais até. É, porque essa de abraçar a árvore. Talvez ela não seja efetiva no longo prazo, ela vai causar um efeito é, que a gente chama que é um efeito muito de curto prazo, né? De né? Né? <laughs> De paz e amor ali, dura uma semana no máximo e depois é. volta. porque quê? Porque não construiu uma estrutura mais sólida e, e não pode ser puramente emocional. Você tem que criar um ambiente onde aquela experiência se replique no dia a dia. Então existe. Uh, todo um porquê por trás que se você não entender o que você está fazendo, né? E essa é a questão de você trabalhar numa área de soft skills. Se você não entende o que você está fazendo, parece que tudo é muito Abraçar a árvore, mas às vezes é, toda aquela intervenção simples tem um porquê. A gente né, desdobrou, desdobrou para entender e criou um ambiente que sustente. Mas isso eu não acho tão perigoso, Mário. Hum. Para mim, o mais perigoso são aquelas consultorias, e, e eu estou falando de consultoria, mas isso pode se aplicar a qualquer outra área de trabalho, onde você copia e cola modelos que você não conhece profundamente, mas é porque todo mundo tá fazendo, então você fala as palavras da moda, mas você não sustenta. Ou porque você não tem experiência, você nunca viveu isso, nem como exercício. Feedback executivo. 360. <laughs> né? E aí vai, põe uma organiz... solta assim na, na organização. Gente, agora é feedback 360, tá na moda. hein? É... Todo mundo aqui vai dar feedback do Mário, o meu, todo Sim. mundo pode. É... É, é, mas você não entende o porquê você faz feedback 360, por que é melhor, quem é. são as pessoas que têm que estar nessa rede? Como comunica com como Como você comunica? Quais são as perguntas que você coloca e quais as que você não coloca e por que não? Você prepara a liderança, depois. <laughs> Entende? Viveu, é. exato tem todo um passo a passo que uh, se você não tiver uma vivência organizacional e assim não é só de ler livro gente livro é legal tal mas a gente também tem que viver na prática né a gente aprende algumas coisas à medida que você vai testa vê como é que aquele grupo reage e você vai se adaptando e tem uh, muita gente no mercado que usam buzzwords né para chamar atenção palavras de efeito mas que não sustenta. E aí é que eu acho mais problemático. Porque às vezes você faz uma empresa, você pode ser uma pessoa articulada, que fala bem, você faz uma empresa mudar uma estratégia, mudar uma estrutura Nossa. organizacional, uhum. e, e, e depois, assim, dane-se. Você foi embora e a empresa que arque com o prejuízo. Então, uhum. assim, é... agora, a empresa é livre para contratar quem ela quiser. Então, para os empreendedores, para os líderes que estão nos ouvindo, você tem que conhecer o mínimo. Do, do seu escopo, do, do seu antes de contratar uma consultoria, porque senão você não vai ter critério para avaliar. Sim. É Ou peça indicação, peça recomendação de pessoas que você confia. Qual foi o resultado que essa consultoria gerou para o seu negócio? Eu acho que essa é uma pergunta bacana. Não é se o consultor é legal. É qual foi o resultado que aquele consultor gerou para o seu negócio? Muito você legal. recomendaria? Por quê? Isso. Que qual era o antes e como ficou depois? Métricas, sabe? Um, tem alguma coisa que você gostaria de me falar sobre isso? Eu acho que pedir recomendação é igual a gente faz com médico, né? Quando você tem um problema, você não vai atrás de um médico de confiança? Sim. É a mesma coisa. É, é a mesma coisa, né? Não é só porque a pessoa fala bonito ou diz que, diz que foi para Harvard, às vezes ficou três dias lá e tá com, tirando onda com você. Às Tem um monte de gente que online. faz isso. É verdade. Às vezes foi online. É. Tem isso. Nem lá foi. Às <laughs> vezes foi online, exatamente. <laughs> Putz, cara, às vezes falar. foi online, foi ótimo. Não, o LinkedIn tá cheio de estudante de Harvard ali. É. Pois é, virou, né? Virou agora, mas e aí? é, é mas divulga a marca, né? Divulga a é, marca. Agora, o que eles mais agora, querem, agora. é isso. Essa foi oh, ótima. Deixa eu dar um recado aqui para galera. Galera, vocês estão gostando? Quer mandar pergunta? Entra lá no nv99.com.br. Entra na nossa live ali. Você é, é, pode comprar as suas perguntas ali. Você resgata seus Sparks, manda perguntas aqui. É, quem sabe a sua dúvida não vai ser atendida. É, pela gente, e a gente ajuda você a transformar a organização da sua empresa só nessa resposta. Uau! Não, quem dera, né? Olha que consultoria barata, hein? Consultoria barata, né? Com uma simples resposta. Aí a resposta é não, não faça isso. <laughs> é, a gente falou muito do que pode dar errado, nos detratores e tudo mais. O que, que são os facilitadores? Quando você fala assim, putz, esse aqui é para onde vamos, essa direção. O que que normalmente dá para se apoiar ao executar essa nova mudança? Você fala é de pessoas ou quais são as condições do ambiente que permitem facilitar uma mudança? As duas. É. Condições do ambiente. Primeiro é muita clareza. Clareza e transparência. Tá? É, às vezes as mudanças são difíceis, nem sempre as mudanças apontam para um, um sonho lá na frente. Às vezes é uma condição de contexto, de sobrevivência, como a gente viu tantas coisas aí na pandemia. Não importa. É muito melhor você ser transparente com as pessoas e tratar as pessoas como adultas. E dizer a verdade sobre o que está acontecendo, do que ficar floreando demais, enrolando. Uh, porque isso, né? Então, assim, clareza de, de direção, por que, que a gente está fazendo, onde a gente quer chegar com isso, como será a caminhada e qual é o seu papel nessa história. Para onde nós estamos indo e o que, qual é o seu papel nessa história. Então, se você tiver que apostar em um fator no ambiente, é clareza, clareza, clareza. Tá? Porque a maioria dos processos culturais não dão certo porque as pessoas não, não investem suficientemente em comunicação. Né? E a clareza, gente, é também saber falar a língua do outro. Eu não posso falar da mesma forma com todo mundo, às vezes, na empresa. Eu tenho uma forma de falar que é mais detalhada, que é mais específica para um grupo de gestores, e eu tenho uma forma de falar que é muito mais simples e o que, que muda na sua vida quando você é uma pessoa do operacional, por exemplo. Uhum. E o líder, o bom líder, consegue fazer essa tradução. Ele é um tradutor de mensagens de estratégia. Então, ele tem que saber se comunicar com quem. For, com clientes é de um jeito, com operacional é de outro, com enfim, com gerações diferentes, enfim. Então essa questão da comunicação. A segunda é você entender é, dentro desse dessa muda mudança que você está fazendo quais são os comportamentos críticos que você quer ver nas pessoas, né? Hum. Por isso que a gente fala, né, voltando à pergunta de vocês, tem comportamentos críticos? Tem. E esse exemplo que eu dei para vocês, priorizar a segurança em detrimento do resultado em alguns casos, é uma Soco no estômago, ouvir é. isso. Não é? é. Porra, eu sou um executivo, eu quero resultar... Como assim? Você vai dizer que agora eu não vou. Não, você não vai. Por quê? Porque existe uma condição aqui que está insustentável. Que você precisa olhar para isso. Então, assim, o Jim Collins diria, né? Face the brutal facts. É por aí. Olhe os fatos brutais e assuma e fale sobre eles com as pessoas, uhum. né? E fale numa linguagem que elas possam entender. E fale numa linguagem onde elas entendam qual é o meu papel nessa história. Como é que eu faço para te ajudar então? Eu acho que esse é um ponto fundamental. Segundo, é reunir um grupo de pessoas que tenham as características da nova cultura, né? Não da cultura anterior, mas da nova, porque quando a gente mostra pelo exemplo, quando a gente põe líderes que são o um exemplo do que a gente quer, eles ajudam a acelerar o processo. E é a, a pergunta que eu faço para os meus clientes, né? A gente faz muito coaching executivo voltado para a transformação cultural. A gente chama de coaching de cultura, por quê? Porque em vez de olhar toda a carreira do executivo, a gente vai dizer o seguinte: para essa empresa virar em dois anos, o que, que você precisa fazer? É muito mais. É a mesma abordagem, mas ela é muito mais focada. Em resolver aquele problema, né? E aí a gente entende os, os comportamentos e eu falo para ele no final da sessão: digamos que você fosse o meu coach, Mário. Eu diria, uhum. Mário, o que, que você vai fazer nos próximos. Dois meses para demonstrar isso que a gente conversou. E a gente vai ter acordos combinados. Bom, naquela reunião de orçamento, em vez de pedir para o cara apresentar o financeiro, eu vou apresentar o orçamento da minha área. Eu vou assumir a responsabilidade por defender por que, que eu preciso desse, desse valor. Uhum. Porque eu sou a pessoa que mais conhece o contexto. Eu não vou passar para o CFO. Ah, então você vai assumir mais responsabilidade. Você vai assumir a responsabilidade apresentando você mesmo o orçamento. Então eu consigo fazer o quê? Eu consigo desdobrar. Dentro do que é dia a dia dele, atrelado aquele comportamento, como é que ele vai dar essa virada de chave? E ele sai com uma clareza. Eu vou me comunicar muito mais, eu vou fazer visitas à operação que tem três anos que eu não vou na operação da minha empresa, vou visitar. Ok, então vamos fazer lá uma? O que que você vai falar para as pessoas quando você chegar lá? Que, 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 que impacto você quer criar com essa tua visita? E uhum. aí, a gente vai conversar, ele mas eu quero criar um impacto de dizer que agora o líder é mais próximo, que a gente pode conversar, não tem mais hierarquia, a hierarquia é muito mais suavizada. Uhum. Então, quando a gente faz isso, Mário, a gente traz intencionalidade para a tua liderança. Isso não é ser falso, é diferente, isso é ser intencional, é você saber que você tem um papel, que você representa uma mensagem e você ter ali uh, comportamentos que te apoiem. Eu, eu, eu sei um exemplo muito prático, é, que foi, pude ver na, na P&G, na época do, do Tarek. Ah, o Faraha? Ah, salve aí, ele, salve pro Egito, ele tá aqui no Brasil, né? Ele tá aqui no Brasil, ele, né? tá no Brasil. ele ficou, ah. acabou ficando aqui. Ele queria fazer uma mudança cultural de que o time de vendas fosse mais é, responsável com seus próprios números, entendesse mais seus próprios números. Uhum. E aí ele começou a, a ligar para as pessoas às 7 da manhã. Ele ligava para tipo, umas 10 pessoas, não era toda a organização. Mas todo mundo ficava às 7 da manhã, meio assim, com medo, mas ao mesmo tempo preparado para uma ligação do assim, presidente às sete da manhã. Da manhã. E, e, mas aí o Tari, como que ele era? E aí, ele foi passando a cultura a longo tempo. Ele ia até a quarta pergunta. Uhum. Ele falou assim: como está a categoria esse mês? Vai entregar? Vai entregar. Cês... Vai dar quantos por cento? 8%. Qual que é a principal marca dentro do. Tal marca? Tá bom. Foi, um... foi o bem na 1 um na primeira, é. na primeira na segunda, terceira? Uhum. Teve vai Teve uma das que, que eu errei logo na primeira. É, é bom, é, é. Errou, na... Errou <laughs> aí ele começa a fazer mais e mais e mais perguntas. Depois de um tempo, ele parou de fazer ligação. Porque todo mundo já, já, já sabia uhum, que tinha essa que Exato, Eu explicava... ele, ele já estava no piloto automático é. aquilo, Óbvio. internalizou. Foi, foi uma, uma gestão de choque, muita gente ali teve que líderes, inclusive, é, assumir posturas que depois de uma evolução mudaram. O próprio Molina era um cara muito mais agressivo nessa época, porque ele recebia cobranças é, de uma maneira muito drástica e ele era um talento que era o talento que entregava. Que fazia, que entendia os números e fazia tudo pra, pra aquilo mudar para acontecer. Óbvio, hum. depois ações e reações, o próprio Molina começou a ser. É, a falar que ele era muito agressivo, etc. E depois ele também se adaptou no novo momento. Mas olha como foi importante, naquele momento zero, um choque de realidade, Isso. tipo assim: vou ligar às sete da manhã, meu amigo, e vou te perguntar os seus números. <laughs> Não tô te perguntando assim, me fale sobre a astrologia, tô perguntando ah, o seu número desse mês. Você tem que saber, pô. É. Então esse é um exemplo muito prático de Sim. como que o CEO entrou de fato na operação e mudou a cultura geral. Isso é bem legal. Dos, uhum. sobre no meu, em minha defesa, do departamento sempre trabalhei com grande parte ali procurement, compras, né? H, muitos não sabiam entender o resultado da empresa e onde a gente atuava. Uhum. Com a nossa contribuição Principalmente a galera de indiretos Porque indiretos, você sabe, né? os custos vão Entrando em um monte de linhas ali vão se perdendo, né? Em distribuição, em vendas, em marketing todo... Então assim é difícil E era... Chamava a galera de finanças Vamos ler aqui o resultado da empresa junto uhum. Daí uhum. Ali, é tudo, vamos ler uhum. Vamos ler o resultado da empresa juntos Isso é isso, explica isso aqui, essa linha para todo mundo tá... Fala, Caramba, então o que eu tô fazendo tá entregando nisso? Isso, perfeito. E aí era, era interessante porque dava... A gente depois começou a classificar as entregas uhum. por essas etapas da empresa. Onde você fabrica, onde você distribui, se são outras despesas gerais. Então o pessoal sabia né, se é para venda, sabia exatamente. falar cara, eu estou entregando aqui e aqui às vezes. Oh, uhum. Isso é muito bom. Muito perfeito. bom. Perfeito. É porque é... É natural, a gente fica viciado no é nosso natural. quadrado, esquece dessa amplitude. Isso a gente, inclusive, falei aqui para os zangões uma vez. Entenda, vejam os números da sua empresa. Tem que ver os números da sua empresa. Se ela é empresa de capital aberto, uhum. saiu o fechamento, uhum. né? Ou de quarto Não precisa, se você não quer ser tão aplicado, pelo menos vê o fechamento anual, né? o reporte para os acionistas, Com né? certeza. É um livrinho. Ah, inglês, aproveita, já usa o teu inglês se tá estudando, se, se, né? Quer aprender, vai traduz aquilo ali uhum. e vai entendendo. Não sei, não entendi, leva pro teu chefe. Uhum. Leva para sua chefe. Vai lá e me explica, não entendi isso. Aposto um real que tem alguma coisa que eles também não vão entender e vão seguindo a sequência. Uhum. Vai subindo. Fala, ó, eu tô lendo aqui, queria entender isso aqui, não, não entendi. Me explica, alguém pode me explicar isso? Isso é importante? Uhum. Isso faz uma diferença enorme porque você fala assim: caramba, o que eu tô fazendo conecta com isso. Isso você pode estar em qualquer departamento, você pode estar em qualidade, jurídico, né? Financeiro, pelo amor de Deus, você já é no financeiro. <laughs> tá bom, não, países, não, né? Aí, aí, meu irmão, aí, realmente... aí, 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 a, aí a, a dica é outra. Vamos ao ping-pong, Marão? pingue é, ping-pong é com o Diegão. Comigo aqui é a bola de elástico. Ah. Você sabe que aqui a gente tem um ritual. Eita! Você é... vai me jogar essa bola? Não, essa bola aqui é. é todos os nossos convidados, ah. eles vêm aqui, eles ah. adicionam uma liga. No seu caso, ah. vai ser aquele toque que a gente vai fazer uma mudança cultural nos estúdios Flow. Olha! Né? É aquele insight que você dá que a gente vai transformar. Tá crescendo essa bola. Se você adivinhar Nossa, quantos elásticos bola... tem aí, a gente dá um prêmio especial não, aqui também. Não vou nem, nem tentar. Vamos? não, não vou tentar. nem tentar. Mas me fala, o que você que quer que eu faça aqui? É... Não, é só ir. Tá, o... pôr a liga é o mais fácil. Essa é o é, é, é mais fácil, por é, a só, é, só, é só a liga. A contribuição é abraçar o nosso abraçar a árvore. Ah, Esse é o nosso abraçar a árvore. Um momento lúdico. Um momento lúdico, nossos Playful. rituais. Playful. É, os rituais do Será que, que eu conto ah. pra galera um segredo sobre a bola de elástico aqui, meninas Eu acho que tem, tá faltando. Um um conto o um segredo? Uma parte dessa história. O... O, o backup da nossa bola de. Óculos. Ah, é, temos um backup, gente, isso é natural. Olhem a outra parte lá, ó, que ela vai. O momento ritual. Olá. Aí, parte. Vou... Galera, isso aí é exclusivo, hein, ó. Eu tenho aqui do meu lado uma gaveta. Vou abrir. Ah. E eu vou pegar um objeto. E eu vou contar a história desse objeto Eita. aqui, ó. Isso aqui é coisa organizacional, hein. Vamos hum. falar do próprio Critique, Falando da galera cultura. que trabalha. Vamos. Essa aqui, ó, galera, que tá na minha mão, é a bola oficial. Ela começou. Com um papelzinho de a gente escreveu nossos valores, nossa missão, botamos no núcleo <laughs> e fomos colocando elástico. Aliás, no... aliás, deixa eu mandar um salve Sério? pra, pra a Thaís. É. Porque a Thaís ela mandou uma fotinho da, da bolinha e ela falou assim: Eu lembro dessa bolinha aí, porque lá na gestão financeira de. Ah, de... de da L'Oreal, a Quem gente fez, é? chama AG... Que era da gente já... Eu não sabia, quando eu comercial. peguei a ideia, eu, eu roubei da galera de bebidas da Pepsi, porque Cadê eles deram aqui, um ó. projeto de estágio para um menino e a bola ficou enorme, ah, assim, era legal. isso só. É um projeto de estágio, eu brinco, né? Mas aqui, imagina, tá, o seu projeto é fazer uma bola de elásticos, uh -huh. né? Coitado do estagiário. Acho que não foi isso não, mas eles fizeram e ficou legal. Aqui, ó. Ah, Nossa. eles mandaram... Ah, vou que ver. legal. Ah, ela escreveu mesmo aqui, ó. Ela escreveu aqui. Uhum. Eu conheço, eu conheço essa bola. Ei, chefe, querida. Beijo. Então, essa Thaís. é a nossa bola original, galera. Tô mostrando aqui, Pedrão. Põe aqui, Agora olha que eu vou mostrar o que a nossa cultura organizacional providenciou. <laughs> Tenho outra bola. Não, Bem e menorzinha. aí. Pra... Isso aí levaram num evento, né? Falaram assim: ah, não, vamos, ter... vamos levar uma outra bola, vamos fazer uma outra bola. Inclusive, Tainá! Na... Inclusive. Assim, eu preciso de um backup, porque a gente vai estar tá num evento. A gente vai estar num evento. Vai que leva essa bola, acontece alguma coisa, vocês vão me matar. Sim, a gente iria te matar. Plano de contingência. Se... É. Inclusive, um spoiler Para quem vai, vai adquirir esse livro maravilhoso. Na página 67 ensina como faz essa bola. <laughs> é, você vai, é, é, vai ter como uma colocar os elásticos, né? De como fazer. <risos> Acabou, <risos> oh. e aí eu... Acabou com o meu gráfico. <laughs> Não, virou é sacanagem, né? Eu vi Nossa, esse gráfico eu sei de relações, número de interações, Acabou né? Com eu meu... bati o olho Para você conhece isso aqui, número de interações. E aí eles fizeram essa bolinha. Eu, só que eu, eu tava lá no Growth, acho que o Primo Rico tinha acabado de gravar, eu cheguei né, na sequência. Foi, foi. É, gravaram lá no nosso espaço, lá que a gente montou. E aí essa bolinha tava na nossa caneca. Eu já olhei e falei, tem alguma coisa errada com essa bolinha? Porque, tá ó. Ela é muito pequena. Ela tá menor. É. Ela tá menor que a original. Aí eu peguei ela imediatamente peguei e falei assim, ela não tá pesada igual. Eu falei, que bola é essa? Já meio assim, tipo, que vocês Onde surgiu essa bolinha? Vocês compraram? Vocês. Exato. Não, nós fizemos. Aí, beleza. Nossa, que legal e tal. Né? Fica assim, pô, bacana, então. Pelo menos nessa né, acontecesse alguma coisa. Eu entendi, né? Pra levar um evento e tudo mais, não perder a original, vamos deixar aqui no podcast. Ah, eu fiquei assim, mas por lá tá leve. Ah. O que vocês colocaram aqui dentro? O que vocês colocaram aqui dentro? Eu não sei o que tem aqui dentro, tá muito leve. Ah, você tem que adivinhar, você tem que adivinhar. Pois bem, elas, elas usaram a bola de. A, a bola de beisebol que eu, eu trouxe para cá, que a minha. Aham, uh -huh, sei, sei. Tá ligado? Quando eu, fui, eu fiquei um tempo na Venezuela, a trabalho, a trabalho e eles. É o principal esporte lá: ah, é o beisebol. E aí eu trouxe. Entendeu? Então eu não tenho mais a minha bola de beisebol, ela virou ah, a bola provisória aqui do ah, Critiqueiro. Mas tá só, tudo bem, tá, tá autorizado. Bem. Salvou. Meu, tá, tá mais leve, Salvou. Né? É a cultura, isso daí é de autonomia cultura de autonomia. De autonomia. Uhum. E depois. E criatividade. A, criatividade. E de punição também. Tá sacanagem? <laughs> não, aqui a gente nunca. No, a, a punição é só no bullying. O bullying é autorizado aqui, tô brincando. Não tem isso, não. É, conta um pouco é, do livro pra, pra galera. É, você falou um pouco do que tem aí dentro, obviamente. Mas é, é, você já tá escrevendo outro, que você já tá, tá lançando, tá distribuindo a ele. A gente lançou o livro no final de julho, tá? Então, ah, agosto, acompanha. setembro. Ele Legal. tá com dois meses. Tá, tá ainda sendo né, é, lançado e divulgado. A gente tem plano, sim, uh, de talvez daqui a uns dois anos fazer um. Não sei se um livro novo ou uma atualização com alguns cases que a gente está vivendo agora, que são cases bem interessantes uhum. e que não entraram aqui porque eles ainda estão acontecendo. Uhum. mas que eu acho que podem dar. Então ele é um livro que vai sendo atualizado, que vai sendo, né, em função do nosso trabalho, do dia a dia. Tudo que tem aqui é muito da nossa experiência, da nossa vivência, das nossas pesquisas. Então eu acho que tem espaço, sim. Mas ele acabou de sair, gente. Ele está novinho. Um é cheiro tá? de novo, né? Lógico. Está né? super novinho. Então ainda eu quero assim muito feedback das pessoas que lerem. Já estão chegando feedbacks bem interessantes de por ser um livro prático, a gente ensina a fazer é. É, muita coisa. Porque a gente sabe que consultoria é um negócio muito caro ainda para muitas empresas. Muito né? caro. Muito caro. Muito caro, gente. É, muito é. Caro. verdade, é mesmo. Mas, então... é, mas é o preço justo, tá? Não estou falando que não é caro, é. não necessariamente é... O caro é, é, é exato é a percepção de valor mas assim é. muitas empresas não têm a cultura de comprar e não têm talvez a, a ainda condições então pegando aqui as dicas tem muita coisa que se consegue fazer Uh, o próprio líder pode fazer a área de RH, não ou mesmo um não. consultor que queira ampliar o seu repertório e pegar outras práticas. e a ideia é compartilhar mesmo. a gente sabe que a gente cresce quando, quando a gente faz isso. É, quem fez o prefácio do nosso livro foi o Richard Barrett, que é uma pessoa muito relevante na área de organizações dirigidas por valores. Ele tem 10 livros escritos na, na prática de valores organizacionais. É um britânico, muito conhecido no Brasil nas grandes empresas porque ele tem metodologia de avaliação cultural e nós somos alunos do Barrett ele foi uma grande inspiração nesse sentido de dizer olha gente quando a gente faz um trabalho a gente expande isso para o mundo a gente coloca isso à disposição das pessoas a, a transformação que a gente pode fazer é, é muito maior Legal. então assim ele foi uma uma inspiração é, uma mente brilhante assim Eu recomendo muito lerem os livros do Barrett porque ele nos nos inspirou demais e muitos outros que estão aqui, mas tem um carinho especial aí uma homenagem especial para ele. Que legal! E você escreveu como coautora com autora também, né? Como é coautora. Isso é uma coisa dúvida, né? Bem particular assim, escrever um livro com com outro autor ali. Como que é o processo? Foi fácil? Como Não, que é, é dividir um... tarefa? É. é um processo difícil, mas é um processo extremamente rico para quem lê. Por quê? Porque em vez de eu ter só a minha, a Carol, a cabeça da Carol, eu tenho o, a discussão acalorada de dois consultores com experiências diferentes, com visões diferentes, com estilos diferentes. Isso é muito legal. Ah. E então a gente, quando o livro chegou para a editora, ele já estava praticamente editado. Porque eu editava a parte do Paul e ele editava a minha. <laughs> Interessante. Né? Uhum. E o Paul escreve em inglês, ele é irlandês, ah. ele mora no Brasil, mas ele é irlandês. Então ele escreve em inglês. Eu traduzo tudo o que ele escreve, e a minha parte eu escrevi em português, ele uhum. lê português e ele, ele traduziu para o inglês. Então a gente vai lançar o e-book em inglês também porque tem um público lá fora, mas assim só nessa parte da tradução, nessa parte da a gente fez oito roteiros para escrever esse livro, não foi de primeira. Tem oito capítulos e tem oito roteiros que foi assim para chegar. Por quê? Porque uh, os capítulos eles foram se desenhando à medida que a gente entrevistava as pessoas. A gente entrevistou muita gente bacana, sabe, legal. Uhum. E aí, um dava um insight, outro dava outro. A gente, olha, isso pode vir aqui, aqui. Então foi um processo de construção onde a gente aprendeu muito. E é tão gostoso porque antes as pessoas me perguntavam o que você faz nas empresas. E ai, ficava uma coisa meio abstrata, sabe? Ah, eu faço transformação cultural, eu faço coaching executivo. Aí as pessoas achavam que era esse negócio de abraçar árvores que você falou, uhum. né? Ai, hoje eu sei exatamente o que eu faço, porque eu fiquei dois anos escrevendo esse negócio aqui. Legal. Né? A gente começou em 2020. E terminou em maio desse ano. Então, é, dá muito mais clareza, dá muito mais estrutura. Hoje a gente realmente desenvolveu um método. Então, assim, eu recomendo a coautoria. Uhum. Agora, é um exercício de humildade. É um exercício de paciência. Porque às vezes você tá fluindo, o outro não tá. E vice-versa. É... Né, a gente tem. Às vezes tem aquela crise de criativa, criatividade, é, criativa. Às vezes já chegou assim, ao ponto da gente abrir mão de capítulos inteiros, porque a gente viu que não estava legal. Aham. E aí a gente refez. Então, assim, você tem que ter uma paciência e um compromisso com a excelência, né? Muito porque legal. senão vira um Frankenstein. É. É, um remendo. Ali, um né? remendo. É, é, é. Então, aqui, o que eu fico muito feliz é que as pessoas leem e dizem assim, não dá para saber se foi você ou o Paul que escreveram, porque parece que tem uma voz só. Isso é muito legal. É uma voz. eu falei, é, mas é, é exatamente o trabalho de edição. É, legal. Né? legal. Eu, tô, eu tô combinando um... Negócio com o barra aqui, faça, porque é de venda. E eu sou de compra, a gente mas, tá ó, louco cês, pra fazer uma... paciência é. entre vocês. Aqui, e... aí, aí temos que se, é, se acostumar né, com isso. Faça. Você falou de um autor que foi o meu despertar para a leitura corporativa no meu início da carreira, que é o Jim Collins. Ah. Eu li tudo dele eu acho que o eu, maravilhoso eu, eu, eu recomendo muito, comecem comece pelo Good to Great, Sim. que aqui no Brasil eu acho que é feitas para vencer, né? É empresas feitas para vencer. Pô, eu adoro também o Good to Great. E aí, para é é ilustrar é. a galera entender, assim, meu, o cara pesquisador, né, americano, ele foi olhar várias empresas estatisticamente, tudo que as que davam bem, davam certo cresceu muito e tudo mais, proporcionais, outras nem tanto, e ele falou: mas, mas o que que essas têm em comum?" Foi ali o um fruto é esse livro, é brilhante. E basicamente, é... para quem não leu, era todas as empresas que, que foram criadas na segunda-feira, eram as que davam certo. Não, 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 não. <laughs> na segunda-feira. Tem que ser na segunda. feira ah, a, assim, ela... assim, a correlação, a é... correlação, correlação. E entrou com o pé direito, com o pé esquerdo não foi assim, né, que eu tava é... com cinto, com sapatênis se é, você tava tá usando dá. sapatênis na empresa, fun, se a sua empresa tem funcionários que usam sapatênis, ela tem a tendência de ir pior <laughs> dos que as que não usam. Usam só sapato ou tênis. Fábrica da parte é um, bom, é um ótimo livro. É realmente. um excelente é. livro. É. O, então, mas ele ainda é atual? Você acha ele atual? As premissas são. É, a questão é o seguinte: ah. o Jim Collins ele ensina uma forma de pensar. É, atualiza os dados, pô. Claro. Passou 20 anos. Não é. vai ficar olhando. Mas a forma de pensar que ele te ensina. Que é o, quais as perguntas que você vai fazer, hum. o que, que você analisa, quais são os critérios, que não é o sapatênis, né? Sim, e nem a segunda-feira. Segunda Gente, é, é. né? Não, Mas assim, a, a, <laughs> a forma de pensar dele é brilhante. É, ele é muito estruturado, ele é muito insightful, né? Ou seja, ele tem algumas tiradas, algumas sacadas que são geniais. Então, é, e, e eu acho que isso vale para qualquer livro. É, é você entender como é que o autor chegou àquelas conclusões. Porque, uma vez que você entende isso, você atualiza os dados, mas você tem um frame de pensamento. Né? Uh, e o que a gente usou do Jim Collins foi o frame de pensamento, não foram os dados dele. Os dados dele, obviamente, estão ultrapassados. Sim. A é. maneira de pensar. O frame, a maneira Sim. como ele estruturou o a pessoa. Gestor nível 5, né? ah, é, ah. é, e, e isso, aliás, é, o gestor nível 5 está muito atual, né? Muito a questão da, da humildade. Atual, o que separa atual. os melhores dos outros é a humildade. Então, é, eu acho que para cada autor que você lê, é, é procurar entender isso. Como é que essa pessoa chegou a essa conclusão, que, inclusive, é uma das, das habilidades que a gente reforça quando você fala de pessoas certas, é, que faz a pessoa crescer. É você entender. Uh, aqui ó, na, na página 59, 60, você vai achar seis habilidades, ou oito, oito habilidades, que independente da área, da posição hierárquica, do setor que você trabalha, elas vão ser úteis para você crescer na carreira, elas vão te, te colocar no rol uh, das pessoas certas. Legal. E essa a gente chama de raciocínio conceitual. Raciocínio conceitual tem a ver com QI, é uma coisa um pouco mais difícil de ensinar, tá? Hum. Porque é por isso que eu digo que às vezes a pessoa não tem raciocínio, ela não acompanha. Você vai ver que você. É, é você cognitivo. Troca, é, é. Você troca os dados, mas, cara, o problema é o mesmo. Só mudou ah. banana por maçã. A pessoa não entendeu. É. Gente, é. mas é a mesma coisa. Você não entendeu que é a lógica? Não, porque é raciocínio conceitual. Então, é, ajuda muito a gente a resolver problemas, ajuda muito a gente a aprender, a continuar aprendendo. Dentro de um um universo dentro de um sistema que muda o tempo todo então a falta de raciocínio conceitual é um problema é. né e eu só peguei essa porque essa é a habilidade que você pega quando você lê um good to great e atualiza para 2022 uhum. se você não tiver raciocínio conceitual pô você vai falar um monte de besteira sim Uhum, entendeu é, legal legal trazer isso muito é? bom deixa eu entregar uns presentes também. eba e a gente não vai fazer um Va o que sorteio ah sorteio ah, sim. É vamos foi, fazer Bia? um sorteio, sorteio. Ah, concurso um de sorte só para é esse, né? esse daí posso ó, ó, galera já tá na minha mão aqui Acho ó tá com... a Bia já soltou no, no soltou soltou no as abelhinhas ó mas você vai deixar um autogra ah, autografado para o membro. Você pode deixar certeza. assim, querida belinha do Critique, né? Claro. Aí ela vai com o autógrafo com da autora. Prazer, né? Com maior prazer. Vou te entregar seu presente, Oba! uma canequinha do Critique, Obrigada. mas você não vai usar De qualquer forma, que não. Linda. Você pode tomar seu café. E a gente ah. vai te dar um hidromel da Felipe Mídia. Hum. aqui. Nossos parceiros, é... não sei se você já tomou é um hidromel. Máximo. Adorei a canequinha. É. Ah, é. linda. É. Só, só para os nobres. Hidromel, né? é. isso eu é. não conheço. Me só diz pro... o que é. é um vinho de mel. Ele é um, é um como se fosse um fermentado, hum, só que em vez que... de levar uva, ele leva o mel. É bem é a bebida é tipo mais antiga. Sobremesa, é, não, é assim? é pra tomar Não, de ele é um. Não, é é como... uma bebida dos vikings, assim. Sim, é pra você como... tomar. Pode ser sobremesa, mas você pode tomar, tipo, no jantar também. É, por exemplo, com um jantar que... com hidromel. Sim, sim. Harmoniza com. Esse daí, Ai. ó, por exemplo, harmoniza bem com queijo. É legal. Exato, é, exato. Provarei. É muito provarei. bom. Obrigada. Esse daí o um queijo, é... Ele. Ele tem várias das versões, É né? muito né? bom. E tem é premiado internacionalmente. Conceito. A gente deixa até um mural ali atrás, ali. a gente conhece a galera da Felipe aí, ó. Tô mandando bem que o Felipe. Felipe Né? Tá muito legal e eles foram premiados Obrigada, internacionais. Filha. Próximos episódios? Quinta-feira. Quinta-feira. Falamos com quem, Bia? Poliana Abreu, de Marcos da HSM. Ela falou rápido, mas é Poliana Abreu. Do marketing da HSM. da HSM, putz, a Poliana, ó, já venha com tudo aqui, vai ser um papo bravo. Será que o Paul tá assistindo? Um salve pro Paul também. Gostei aqui, muito do, do papo hoje, Paul. né, ó, Também, gostei ei, muito do, da conversa. Muito legal aí, ó. Como bom, que é um bom. salve em inglês? Hã? Salve em inglês. Save? save. É muito fácil, save. Save, <laughs> save Paul. Save, Paul? <laughs> né? Save, Paul. Save, Paul. Save, Paul. É. Ei, ei, ei. Ei, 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 é triple <laughs> Ele vai ele é triple A. O oh, Salves aqui, ó. Oh, o Jailson Júnior falou assim: aqui em casa tem mais gente que nessa transmissão. É verdade, Jailson. Por isso que a gente tá crescendo. O Aventador, ele causou hoje tanto, Bia, que eu não sei o que você vai fazer com ele. O Derley, brigou com o Aventador, o chat inteiro aqui, ó. Oh. É, Derley, é, ele trabalha, acho que, em cozinagem pesada. Que, porra, cara, que se ele metralhou o Aventador, cara, um cara que entra em todos os podcasts. Aqui Da casa causando, causando. Então, assim, <laughs> Derlei, não leva não fica, usa inteligência emocional. Esse é um outro coleguinha é, ali, viu? não se preocupa. Ele falou que é de Sertãozinho, eu conheço Sertãozinho, Sertãozinho é do lado de Ribeirão Preto. É, é a sua cidade aí, ó. Su, aí, tem gente aqui de Sertãozinho, aqui, ó, pra perto é. de Ribeirão Preto, ali naquela região ali, né? É su, só tem suco ao coleiro, né? Só cana-de-açúcar, os né? Um Polo, eu sei, eu conheço Sertãozinho, acho bonito. a pessoa não conhece, quem é de Sertãozinho vai saber. Tem uma cidadezinha pequena, da família Zanetti ali. É, eu falo da família, né? Deve ser três, né? Moram lá, é da família Zanetti. É. Palestina, confirma? Conhece aí, ó. Mas é, cola lá em Tuverava, São Joaquim da Barra. Obrigado por prestigiar aqui o, o Critique, o Renê Elias. É... Ele, ele comentou assim que nesses assuntos a gente precisa olhar para a liderança, se assim, entendem dessa forma que estamos discutindo aqui. Sim, sim, verdade. Então, então indique para os líderes ali, colegas, quem exige o papel de liderança, acho que foi um papo legal para você compartilhar com o teu colega também, observar a liderança também, inclusive para identificar os jabutis, né? Olha só, hoje foi uma aula bem instrutiva. Ana Martins, é, ai, pô, ai. A, a Tainá Gislane Moreira e a galera que tá sempre presente aqui, a Poli, a ABC Fernanda. E a Só aproveitando, eu queria saber a opinião de quem nos assiste. Nós queremos fazer aí um, uma semana temática. Isso. Que é. é... As empresas e o comunismo, as, em... as empresas e o liberalismo e as Sim. empresas e o conservadorismo. Que é para olhar todos os espectros políticos Uau. e como que eles falam, conversam com o mundo corporativo. Então... Faltou, faltaram os progressistas, a, a gente vai tentar encaixar toda essa Exatamente. Agenda. Então se Boa. você gostou desse tema e quer ver aqui no Critique, é, deixa comentários aí, porque a gente vai buscar pessoas muito especiais para cada um dos sistemas, que é importante a gente tenha diálogo no Brasil, certo? Pô, adorei. A Bia tá se matando agora, porque a gente vai ter que achar toda essa galera para trazer. Gostaram disso daí? É? Se vocês gostaram, acham uma boa ideia, coloca aí. Pô, muito obrigado, Carol. Adoramos Obrigada. o papo aqui, né? Você curtiu? Bom dia, bom dia. Eu achei demais também. aqui. Muito legal. Adorei Casa também. aberta também para quando você é, quiser voltar ao Critique. Galera, então até quinta-feira. Cuidado no feriado aí, a gente sabe, né? Se você vai fazer romaria. Vai andando mais no acostamento, né? Porque tem um monte de romeiro que assiste o Critique aqui, né? Vai pra Aparecida. Se alguém for na BGS amanhã, eu estarei lá até Exatamente. umas quatro da tarde. Então, é, nos encontramos lá perto do Flow Games. É, eu provavelmente vou estar entrevistando o Lota Vários. Se eu não for, você vai entrevistar no meu lugar. Perfeito. Valeu. <laughs> Obrigado. Em nome do Critique. Obrigado, obrigada, Carol. Obrigada, gente. Falou, Obrigado. pessoal. Valeu.